É... Boa tarde, boa tarde, boa tarde. É, então, vai rolar agora a nossa palestra sobre carreira acadêmica, promovida pelo PET. Antes de começar, eu vou apresentar os professores que aqui estão com nós: Diego, Sarita, Léo, é, Aline e a Ellen, desculpa. E é isso, acho que a gente pode começar. Aí a Sarita vai começar, a gente vai para lá e depois volta para o Diego. E aí a nossa ideia é que eles façam uma apresentaçãozinha curta, apresentando a carreira deles, coisas que eles querem contar para vocês sobre como é que é o mundo acadêmico. E depois vai ter uma hora mais ou menos, totalmente aberta a dúvidas. Então, todo mundo que está aqui, sinta super -se ser à vontade para fazer perguntas. E descobrir mais como é que funciona esse mundo acadêmico, já que a gente sabe tanto do mercado de trabalho, mas às vezes não conhece o, o lado acadêmico que a gente está imerso e vai estar imerso durante cinco anos aí. Então é isso, vamos começar a palestra. Bom dia a todos, boa tarde. Bom dia, não, né? É... Foi bom ter começado por mim, porque eu, pelo jeito aqui eu sou a mais velha dessa mesa. Né? Então, você vai passando aí para mim? Beleza. Conectado, Oi. eu? Foi ah, eu estava indo para o lado contrário. Desculpa, uso do problema de interface. Bom. Quando me passaram os tópicos que era para falar, eu achei interessante, porque daí você começa a olhar para trás, né, e ver que muita coisa aconteceu já na vida, né? Então, coloquei um pequeno resumo, né, de em termos acadêmicos, eu fiz graduação na UNESP de Rio Claro, eu sou da terceira turma na época de bacharelado em ciências de computação. Então, foi de 1991 a 1994. Aí eu vim para o CMC em 95, fiz o mestrado, né, demorei um pouquinho mais do que deveria, foi 95, 96 e até o meio de 97, e depois o doutorado e de 97 a 2002. Aí eu entrei no CMC, né, como professora em 2003, então eu assim, digamos que eu dei, hoje em dia é um pouco mais difícil, né, Léo? Eu dei um pouco de sorte no sentido de que eu defendi o doutorado dia 25 de novembro de 2002. Até 9 de dezembro de 2002 estava abertas as inscrições para o concurso e então eram duas vagas na, naquela época eu participei do mesmo concurso que o Simões e é, tinha seis candidatos eu lembro muito bem aí eu cheguei aqui eram seis candidatos duas vagas eu estava super tranquila né tá ah, se deu Deus se não deu não tem problema né a hora que eu cheguei aqui só tinha eu e ele Aí bateu o desespero, né? Porque daí, se você não passar, é por incompetência própria, não por concorrência dos outros, né? Então, daí eu fiquei. Daí, o Simões tinha acabado de chegar de doutorado fora, no exterior, na Inglaterra, com um livro publicado, né? Aí você vai começando a ficar cada vez mais nervosa, né? Mas é, consegui passar, ainda bem. Então, daí, como eu sou da época, na verdade, que o até um, um período aí é, o doutorado no Brasil ele não estava consolidado então as pessoas tinham que ir para fora né sair para o exterior para fazer doutorado então a minha orientadora e o marido dela né a professora Regina e o professor Marcos Santana eles tinham voltado da Inglaterra de 91 então eu cheguei aqui em 95 fazia pouco tempo que eles tinham fundado o grupo de pesquisa e então eu sou da geração que o doutorado no Brasil ele já estava consolidado e eu não sou da geração mais nova que a grande maioria foi fazer doutorado sanduíche né foi um período para fora ficou um período doutorado no, no exterior então eu desenvolvi todo o meu doutorado no, no Brasil mesmo aqui e daí em 2016 eu tive a oportunidade de sair né e ficar um ano fora na, na George Washington University em Washington mesmo nos Estados Unidos pode passar. É, eles me passaram alguns tópicos, né, então, é, um pouquinho sobre a, a escolha da carreira acadêmica, é, em 93, 92, né, quando começou a surgir a internet, é, em 94, eu acho, é no último ano da graduação, eu fiz uma disciplina de sistemas distribuídos. E naquela época, sistemas distribuídos, né, a internet estava começando, a internet, um grande sistema distribuído, e começou a ter, é, programar usando sockets. Né, e isso daí foi uma das coisas que mais me fascinou quando eu, quando eu aprendi como que fazia para uma máquina comunicar com a outra. Hoje, eu sei que vocês sabem que é a coisa mais simples do mundo, mas em 1994 não era assim tão. Era uma coisa realmente bem. É, novidade, né, era grande novidade, a internet começando a surgir, e-mail, né, a gente não tinha celular, não tinha e-mail, não tinha muito, não tinha internet, né, não tinha navegador, não tinha web, não tinha nada. É, vocês falam, nossa, vocês viviam? Vivíamos, vivíamos bem, viu, né? por incrível que pareça, a gente vivia e vivia muito bem. Então, isso daí me fascinou. Aí eu tinha um colega de graduação, que ele tava um, ele era meu é, veterano, né? ele tava um ano na frente, ele tinha vindo fazer mestrado aqui no ICMC, né, com a professora Regina Santana, que depois foi minha orientadora. E daí eu resolvi vir fazer mestrado, né, então falei, vou, vou tentar a carreira acadêmica, eu tinha feito iniciação científica já na, na graduação, e acabei vindo para o ICMC, vim é, no ano anterior conversar com a, com a professora Regina, e daí eu fui... É, aceita condicionalmente né, no mestrado, condicional ao desempenho no curso de verão. Então, tinha curso de verão no, no ICMC, era o curso de estrutura de dados, ele foi ministrado pela professora Cristina, é, que foi a nossa diretora né, na gestão anterior, e, e o aceite estava condicionado ao bom desempenho nesse curso de verão. Só que eu não estava indo muito bem, porque eu era presidente da comissão de formatura. Né, e na Unesp de Rio Claro a colação de, a colação de grau era na, em janeiro do ano seguinte, né, em janeiro de 95, e eu era presidente da comissão, como eu era única de Rio Claro, eu acabei coordenando a, a, a colação de grau dos oito cursos que tinha na Unesp, então janeiro para mim foi um mês praticamente perdido, eu vinha para São Carlos para ter aula, mas eu não conseguia me dedicar realmente, então eu não estava indo muito bem no curso. Eu nunca esqueço. Eu, eu fui na, na sala da, da professora Cristina e perguntei para ela: "Você acha que eu tenho futuro? Porque eu não estava indo bem no curso e tinha uma série de outros fatores. Né? Tinha que viajar de Rio Claro para cá. Né? Eu sou de Rio Claro, então tinha que viajar para poder participar do curso de verão. Mas no fim acabou. É, acabei finalizando com um B. Né? Mas foi um quase A. Foi 8.3. O A era 8.5. Mas consegui me recuperar e ingressei no mestrado, e só que no mestrado é, ingressei na área de sistemas distribuídos, por essa, é, por essa ideia da, de sockets que tinha me, me fascinado. Né? Só que daí chegou aqui e não era exatamente na, na área desses sistemas distribuídos mesmo. Né? Eu acabei indo para a área de avaliação de desempenho. Acho que pode passar. Isso. Então aí já entra nas minhas áreas de pesquisa atualmente, né? Então comecei fazendo a parte de avaliação de desempenho, especificamente em simulação, e, e foi isso que foi praticamente o tema do meu mestrado, depois do doutorado, né? Então isso daí é uma das coisas que é, que eu aprendi a gostar, né? E depois não, não trabalhei mais, fui, fui trabalhar com Socket, só depois quando eu fui depois que eu era professor aqui já de novo. É, foi ministrar a disciplina de sistemas distribuídos, realmente também. Então, não acabei não indo para exatamente o que eu tinha gostado quando eu vim para cá. E atualmente, né, eu te, trabalho um pouquinho, trabalho também com computação distribuída, com computação em nuvem, na verdade, é, com arquitetura de computadores, que essa é uma das minhas grandes paixões, né? E a parte de ensino de computação também. Pode passar? Bom, pediram para dar algumas dicas de o um dia, falar alguma coisa sobre o dia a dia de um pesquisador, né? É, eu, como eu falei aqui, eu sou a mais velha, né? Então, depende da fase que você está na vida, né? Se você é um pesquisador, quando você está na iniciação científica, você vai ter que conversar bastante com o seu orientador, ver qual que é o projeto de pesquisa que ele tem para propor para você, é, de, de se dedicar à pesquisa realmente, e a pesquisa significa você ter uma metodologia, você ter um tema você tem um objetivo claro de onde que vai ser atingido, né, então, na fase de iniciação científica, você muito mais é, recebe essa, você está aprendendo o que, que é a pesquisa, né, então você recebe a, as informações e executa, né, então, é, você tem uma certa autonomia, mas a autonomia, ela está ela muito mais ligada a realmente como que o orientador vai querer conduzir essa sua pesquisa, né. Aí você vai para o mestrado, o mestrado você já tem uma certa liberdade um pouquinho maior, né? então você tem que desenvolver alguma coisa que não necessariamente precisa ser inédita, mas que é algo que você vai passar por toda a metodologia de pesquisa de novo, você vai fazer um levantamento bibliográfico, você vai estudar a, a fundamentação teórica que você precisa para poder desenvolver o seu projeto, e você vai desenvolver o projeto realmente. Isso é, na verdade, em todas as etapas, né, mas depende do desenvolvimento do projeto e a, a profundidade que você vai ter nessas fases, é isso que varia de acordo com a, o estágio que você está. Aí, chegando no doutorado, onde você tem uma liberdade muito maior, né, você pode, é, daí tem que ser uma pesquisa realmente inédita, e aí é onde você vai poder exercer todas as suas é, toda a sua capacidade, né, que você aprendeu nos anos anteriores, em iniciação, e mestrado, para poder fazer o desenvolver o seu projeto. Aí, como pesquisador já já como professor, na verdade, a, aí as coisas mudam um pouco, porque você, né, a gente sabe que a gente é contratado como professor, né, a gente não é, nós temos um regime aqui, né, que é chamado de regime de dedicação integral à docência e pesquisa. Então você tem que se dedicar integralmente à docência, é ensino e a pesquisa. Então você vai ter que ter outras é, atividades que não só pesquisa, como você tinha no mestrado, no doutorado e assim, é, você vai ter que dividir o seu tempo entre várias outras coisas, né, inclusive, né, dar aula, preparar a aula fazer uma série de, de atividades e, além da parte também administrativa e cultura e extensão, né? então você tem que, a, o tripé, né, bem conhecido do PET, né, ensino, pesquisa e extensão, e é o tripé da universidade, né, e a gente coloca que, fala que na verdade tem uma, um quarto, né, e que é a parte administrativa, que alguns gostam mais, outros gostam menos, né, eu particularmente gosto bastante. Mas é da característica de cada um mesmo. Tá? Então, a fase de pesquisador ela depende muito de que estágio você está, como professor, daí né? Pesquisador/professor você muitas vezes vai agir mais como um gerenciador, né? Você vai gerenciar os projetos, você vai ter as ideias dos projetos e você vai atrás de alunos que possam te ajudar a implementar esses projetos, né? Tem muitos pesquisadores que eles mesmos implementam tudo e fazem tudo e desenvolvem, mas falta um pouco de tempo para a gente conseguir fazer tudo. Né? Então a gente precisa dos alunos para poder fazer e desenvolver a, a pesquisa. Né? Então você se torna aí, na verdade, né, essa capacidade de você ter, de você definir o projeto, o tema que você vai querer tratar, mas também fazer a articulação com os alunos, ver o que cada um vai fazer e assim. É, desenvolver e chegar, né? Ou, a gente nunca fala que o nosso objetivo é, é publicar, o nosso objetivo é desenvolver um bom trabalho para que no final isso daí seja revertido em uma publicação científica que mostre para a sociedade esse trabalho que foi feito durante o processo, né? Então, é, tem alguns pesquisadores que focam, né? Fala assim, eu quero publicar nesse. Nessa conferência, nesse artigo, então, para isso eu vou fazer isso, isso e isso. Né? E tem outros que falam o projeto, e daí ó, chegamos num ponto aonde isso daqui dá para mostrar para a comunidade o que, que foi feito, e aí escreve o artigo e, e publica. Né? E é isso que é, na verdade, né, a, a nossa métrica de avaliação como pesquisador: é basicamente, se você conseguiu financiamento para desenvolver os seus projetos, não é, não é fácil você conseguir financiamento, principalmente nos tempos atuais. É, e nós somos de uma área de pesquisa em computação. É, não sei se tem alguém de outras áreas aqui, mas o ICMC de uma maneira geral, né, matemática, estatística, computação, é, não é algo que às vezes precisa de um investimento muito grande quanto áreas da biológicas, por exemplo, né, ou, ou alguma outra área onde você vai precisar de um investimento financeiro muito grande. Então é, conseguir financiamento, às vezes é muito mais você poder comprar um computador novo, comprar um, sei lá, se você precisa de um cluster, pagar uma nuvem para poder executar alguma coisa, né? Os nossos custos são muito mais com, é, computacionais, né? Então, o financeiro para isso é basicamente desse tipo. Então, a gente tem que conseguir financiamento para desenvolver o projeto, tem que conseguir bolsa para os alunos, tem que conseguir. É, verba para ir apresentar um artigo fora, né, que a maioria dos congressos são fora, hoje em dia a gente tem as revistas que são chamadas de open access, então você tem que pagar para publicar, né, então alguém tem que ganhar com, com isso, né, ou, a, na verdade, a, a editora tem que ganhar alguma coisa, né, ou é cobrando de quem lê, ou é cobrando de quem publica, né, então não tem muita escolha. Então, é basicamente isso que a gente precisa para de verba, né, de, de auxílio. Então, a vida do pesquisador, como professor, é ir atrás das verbas, é conseguir motivar os alunos para poder desenvolver a pesquisa que do projeto que ele quer. E basicamente isso. Pode passar? Deixei aqui como alguns conselhos. Não sei se pode falar agora. Ou se vocês querem deixar para depois. É... Um primeiro conselho é para vocês experimentarem todas as oportunidades que a universidade oferece. Né? Então, seja na parte de iniciação científica, com pesquisa, indo atrás de professores que têm projetos, ou então fazendo é, alguma atividade de extensão, participando de algum grupo de extensão, né? seja o, o, o que for, tentem aproveitar ao máximo aí a, o que a universidade oferece. Se vocês quiserem fazer iniciação científica, né, e tem interesse por alguma área, pesquisa um pouco o currículo do professor antes de conversar com ele, para mostrar interesse de que vocês já sabem mais ou menos o que que é, ou, o que o, o docente faz, né, o pesquisador faz para poder é, interagir um pouquinho melhor. E é possível, né? Esse é o, o que a gente tem visto mais é, ultimamente, é, é possível você seguir carreira acadêmica e ir para o mercado também, né? Todos os meus alunos, atualmente, nenhum deles é dedicação integral, né? De mestrado, doutorado. Por quê? Porque está um pouco difícil concorrer o que o mercado paga, né? O que as empresas pagam com as bolsas, de apesar que teve aumento, mas é um pouco mais difícil de você é, manter os alunos aqui em dedicação integral para o mestrado ou para o doutorado. Então, mas de qualquer maneira é possível, né, principalmente hoje em dia, né, com home office, então você pode morar em outras cidades, morar na cidade onde você vai fazer o seu mestrado e você seguir é, tanto fazendo o mestrado ou doutorado, quanto e trabalha, trabalhando ao, ao mesmo tempo. Né? Não que o mestrado e doutorado não seja um trabalho, mas trabalhando no mercado, que fique claro. Então, só que isso exige uma dedicação muito grande. Então tem que ser muito bem regrado, muito bem focado para poder falar que você vai conseguir fazer da conta aí das duas ao mesmo tempo, tá? Acho que é isso. Não sei se eu extrapolei meu tempo. Tá bom? Obrigada. Tá. Deixa eu pegar o ponteiro, Sarita. Vai que, né? Vai que. Eu... É o meu, aí. É o meu parece ah ó oh, acho que foi hein oh. é aqui, eu tô nada nada. ah tá tá bom galera então oi eu sou o Leonardo tudo bom com vocês aí eu vou falar um pouco da minha trajetória né eu aproveitei esses slides porque eu tô prestando concurso então eu tive que fazer um memorial já reviver tudo bastante coisa, e aí eu já tinha uma linha do tempo porque assim eu fui perguntando os prof... professores né gente o que, que é bom no memorial? Porque não existe uma regra, tá? Se algum de vocês um dia seguir a carreira acadêmica, vocês vão descobrir na hora do concurso que a galera fala, faça um memorial. E você olha e fala, o que é isso? E aí você procura na internet, ninguém sabe. Aí você procura exemplos, cada um tá de um jeito. E aí você pergunta para os professores, cada um recomenda uma coisa. Né? E aí eu fui fazendo, aí me sugeriram, não, faz uma linha do tempo e tal. E eu reaproveitei aqui nos slides, tá? Eu vou resumir isso daqui, tá? Mas. Uma coisa muito importante que a Sarita falou, que eu já aconselho, aproveitem muito a universidade. Né? Eu fui uma dessas pessoas que tentou aproveitar ao máximo é, o que a USP tinha a oferecer. Então, vocês percebam que, por exemplo, no meu primeiro ano eu entrei em dois cursos de extensão. Não bastava o FOG, que até hoje eu ajudo lá. Eu também entrei no CMR, que era da mecatrônica, de robótica, né? porque eu queria ver, eu queria aprender, eu queria ver o que, que era. Acabei não gostando muito, não. não fui mais para os jogos. né? E no final do ano, eu comecei o mais C. Né? Eu olhei e falei: Não, tô com pouca coisa para fazer, eu tô nem dormindo no final de semana, mas pô, vamos arrumar mais alguma coisa, né? E aí, olha como é doido esse negócio de ser, né? Eu tinha aula com o Deu Bem, que era a parte de evolutivos, e eu falei: Caramba, esse negócio de evolutivos parece legal, né? E tal. Fui conversar com ele, troquei uma ideia. Ele: Não, ó, é, eu tô vendo um projeto aí mais ou menos, com o Osório, né, nessa parte de evolutivos e tal, vamos falar com ele. Aí. Eu comecei a falar com o Osório, não, porque, nossa, fazer um algoritmo de path finding adaptativo lá e tal, com evolutivos, eu falei, nossa, bacana! Só que esse projeto, o Osório tava com o Cláudio. E aí eu fui migrando, né? Eu falei que deu bem, aí eu falei com o Osório, e agora Osório e Cláudio. Aí eu conheci o Cláudio, que é meu orientador até hoje, basicamente. E aí a gente começou esse projeto, era para ajudar uma doutoranda tal, vai, vai. Passou uns meses, né, em 2013, o Cláudio chegou para mim e falou, Léo, você gosta de jogo, né? Eu falei, nossa... Eu gosto e eu já volto nesse ponto daqui a pouco. Importante. E eu, aí, foi: olha, um aluno meu tá indo para o falecido Ciência Sem Fronteiras, né? Que era nosso único jeito de ir lá pro exterior, basicamente, uma bolsa FAPESP. Que eu também cheguei nesse ponto mais pra frente. E aí tem um projeto sobrando. Aí tava até com as coisas da FAPESP ali e tal. Você não quer? Mas é claro, né? Mas é claro, fui lá, aceitei. E aí a gente conseguiu, né? Até pedir uma bolsa de ser da FAPESP. Tá. E aí. Eu tinha começado minha iniciação científica, as coisas estavam indo bem, tudo feliz, tudo maravilhoso. E aí vocês me perguntam, nossa, você começou a no primeiro ano, você queria carreira acadêmica desde o começo? Não! Eu entrei na graduação pensando uma única coisa, eu quero estudar computação para ir trabalhar na Square Enix fazer um novo Final Fantasy. Sim, exatamente, foi isso que eu queria. Hoje em dia eu fiz um RPGzinho, pelo menos, publicado o Final Inferno junto com o Fog, matei essa minha realização, pelo menos. Mas o que aconteceu? Eu comecei a ver esse negócio de pesquisa, falei, nossa, é bacana, dá para fazer pesquisa legal, né, interessante e tal. E, pô, vamos ver onde dá. Bom, até aí tudo bem. Até aí tudo bem. O que aconteceu, né, galera? Eu tava fazendo minhas coisas ali e tal, bolsa Fapest, nossa, super feliz. A gente fez a pesquisa, a gente conseguiu duas publicações de resumo de paper num congresso, o GECO, que é o maior congresso de evolutivos do mundo, assim, nossa, a gente tava super feliz. Até que, a graduação veio né, mostrar a realidade e eu tive duas reprovações. Aquela reprovação que 70% da turma reprova, sabe? Sim, você estudou, você fez, você pode, mas né, não tem como lutar contra o sistema. E a FAPESP cortou minha bolsa. Bom, seis meses ali de pesquisa foi isso que eu tive, né? De bolsa e tal, depois nunca mais, né? A FAPESP não aceitou de jeito nenhum, a gente falou tal, não, regra regra. Bem, enfim. Larguei -se, né? Não tinha bolsa, meu orientador foi fazer pós-doc na MIT, eu também não achei nenhuma outra IC que tava muito bacana, cenário assim, que eu queria eu tava com recuperações, né, para fazer e reprovações e afins, mas eu continuei trabalhando com o grupo de extensão, né? Então, em 2014 ali eu virei RH do FOG, depois eu virei presidente do FOG no mesmo ano. Trabalhei bastante com o grupo de extensão, foi bem bacana. E em 2015 eu continuei lá no FOG, trabalhando com essa parte de extensão que eu gostava muito, né? E aí 2016 foi quando o meu orientador voltou do pós-doc era a minha época de fazer TCC, né? A gente do PCC faz isso dois TCCs ou dois estágios, um de cada. Eu falei, ah, não, eu gostei desse negócio de pesquisa, eu quero tentar, eu quero tentar o um mestrado, né, vamos ver o que, que vai dar e tal. E aí eu, no meio tempo, né, tava fazendo meu TCC, ao mesmo tempo a gente tava criando a disciplina de jogos aqui, né, que o, o Cláudio, o Osório e o Mônaco viraram o pessoal do FOG e falaram, Ô, oh, bora criar alguma coisa, vocês ajudam a gente, dá uns inputs e tal. Então a gente começou a participar disso, né. E eu comecei a participar também de organização de eventos, eu já tinha organizado 100 comps, né, no, no passado, e também a gente começou a organizar uns eventos mais de jogos, né? E aí eu comecei a ver que, nossa, eu tenho um certo interesse por essa área de pesquisa mesmo, vamos tentar o mestrado, né? Na época, até uma empresa veio de jogos, me procurou lá e tal, passei para a sociedade. Eu falei, ah, por enquanto não. Tô com o meu mestrado encaminhado, vamos ver o que, que rola, né? Vamos, vamos tentar. Aí, deixa eu ver, consigo passar aqui? Consigo. Eu não votei. Ah, aí, é difícil, é difícil. Não é intuitivo, e a aqui não é bacana, não. Aí eu comecei meu mestrado, né, galera? E aí, no mestrado, eu consegui a Bolsa. Na época, né? Como a Sarita disse, tempos mudaram, mas assim, eu consegui a Bolsa, não da FAPESP. A gente nem tentou, porque como eu tinha reprovação na graduação, a chance dela provar é muito pequena no mestrado. E eu falei, ah, vamos fazer rapidinho esse mestrado aí, né? Que aí no doutorado a gente tenta. No mestrado, eu fiz coisa para caramba, tá, galera? Assim, como vocês podem ver, eu continuei trabalhando em grupo de extensão, mesmo na pós-graduação, fazendo outras coisas, publicando artigo, né? E a gente. Sempre continuo trabalhando nessas pesquisas. E aí, eu já volto a falar da minha pesquisa depois, tá? Só estou mostrando que eu fiz bastante coisa de extensão, de pesquisa, não fiquei só parado com, com pesquisa, porque eu gostava dessas outras partes. E aí veio o doutorado, que eu fiz mais um monte de coisa, e em 2020 eu consegui passar no concurso de professor temporário aqui. Por isso que eu dei aula para alguns de vocês aí. E aí eu tinha no meu doutorado, né? Uma coisa importante aqui da linha do tempo, de tudo isso que está acontecendo, eu tinha. Tentado uma bolsa FAPESP, e aí a FAPESP elogiou meu currículo, né? a reprovação, a galera no doutorado, na graduação não importa tanto assim, mas a FAPESP resolveu falar que a minha pesquisa não envolvia ciência da computação. Né? Essa foi a resposta deles, a gente reescreveu, tentou, e eles falaram de novo: copiar e colar a resposta, eles não mudaram uma linha, depois da reconsideração, e eu mudei o texto inteiro, que ah, a pesquisa sua não agrega na ciência da computação, eu aceitei, eu tinha passado no concurso no mesmo tempo que ela negou, ela negou meu recurso. E aí, beleza, tava com uma bolsa NPQ e trabalhando como professor temporário. né? E aí vem um ponto, galera. Isso não é o tanto de dinheiro que vocês imaginam, tá? Os dois juntos dava 3.700 conto, depois do aumento que teve na USP, e um VA de mil conto, o que dá para viver bem, tranquilo, mas a bolsa de doutorado era 2.200 conto na época. E se a gente pegar ano passado com tudo aquilo de inflação, eu não sei o que eu faria se eu tivesse só minha bolsa de doutorado. Eu não vou mentir. Não ia dar pra pagar muito bem as contas, não. Mas dando tudo certo, né? O meu doutorado eu fiquei em dedicação exclusiva da minha pesquisa e de trabalhar como professor temporário, o que vocês imaginam que dá bem mais de 40 horas semanais, né? Era uma época que eu estava trabalhando aí umas 50, 56 horas por semana por aí para dar conta das coisas, mas só parte, partes, né? Da vida de pesquisador. Bom, dado esse mini mini cronologia, o que eu faço da minha vida? Eu trouxe aqui uma coisinha, né? Do meu doutorado mas a minha pesquisa, galera, como eu falei, começou em evolutivos e aí virou algoritmos evolutivos aplicados em jogos, né? Então, boa parte da minha pesquisa até hoje é aplicação de inteligência artificial para criação de conteúdo dos jogos, para criação de inteligências artificiais de personagens, por exemplo, mais inteligentes. Às vezes a gente respinga aí para jogos sérios, jogos educativos, alguma coisa assim, né? E no meu doutorado, como a Sarita falou, doutorado é uma coisa que tem que ser nova, né? Inovadora. Eu estava nessa área faz um tempo e eu olhei e falei cara até hoje ninguém conseguiu pegar e criar um sistema que gerasse vários conteúdos né, por algoritmos ao mesmo tempo tem muita pesquisa de geração de nível né de inimigo tudo separado mas não junto uma arquitetura sólida né? e nessa hora galera quando vocês estão no doutorado né vocês têm que olhar e falar tá o que eu posso fazer né? O que é uma coisa que eu vou conseguir fazer que eu acho que os outros não conseguiriam, ou não tentaram, pelo menos? E eu olhei e falei: olha, eu entendo bem de desenvolvimento de jogos, porque eu trabalhei muito tempo no FOG, né, isso me deu muito conhecimento de desenvolvimento. Eu entendo bem de computação no geral, né, apesar das reprovações, eu era um bom aluno, eu acho, pelo menos, a Sarita me deu aula. Né? Quem sabe? Ela pode confirmar? Espero que sim. É, é... é verdade. E... Eu pensei tá, com a base que eu tenho aqui na Usp de formação, com a experiência que eu tenho, eu consigo criar um sistema modular usando design pattern, clean code, pensando em arquitetura de software, outras coisas para fazer isso acontecer, né? E foi onde eu resolvi me dar o maior trabalho da minha vida, né? Que eu fiz um mega sistema que basicamente a gente tinha um jogo que pegava os dados do jogador. E falava, beleza, o seu perfil é mais ou menos tal, eu vou criar o um jogo para você aí, né agora os conteúdos para você jogar. E aí, né, com essa história, o sistema virou mais ou menos esse monstrinho aqui. Né? Então, basicamente, o que eu fiz no meu doutorado, que é o ápice da minha pesquisa, que é a continuação do meu mestrado, que foi a continuação de coisas que eu fiz no TCC, é que a pessoa vai lá, preenche um formuláriozinho. O jogo contabiliza aquilo e fala: olha, o seu perfil é mais ou menos tal. Então ele vai gerar quests, né, missões para o jogador, usando uma gramática estocástica, que é basicamente uma gramática formal, né, de linguagens formais, se vocês já fizeram, com cadeias de Markov. Olha só, estocásticos, né? Bacana, uma disciplina legal. A nossa mestranda na época que ajudou com isso. Depois disso, essas quests são usadas como base para gerar inimigos e dungeons. Né? Ele vê quantos inimigos precisa para fazer as quests, quantos dungeons é, o, o tamanho do dungeon e tal. E aí, eu aprendi, né? Eu usei evolutivos no Dungeon, que era o meu mestrado, então eu só continuei minha pesquisa de mestrado, né? E a gente usou uma outra abordagem super nova de evolutivo, chama MapElite, que ele pega e gera diversidade, várias soluções, né? Porque o evolutivo geralmente converge em uma soluçãozinha boa, essa daí converge em várias boas e diferentes, né? E aí, a gente ainda usou automóvel celular para dar diversidade nas salas e afins, juntou tudo, né? Pegou, usou design pattern, um monte de coisa para fazer esse sistema funcionar, um bagulho de. 20, 30 mil linhas quase que tem isso daqui, boa parte eu tive que programar solo, mas teve ajuda de mestrandos, né, e, e gente de C também, e aí a pessoa vai lá e joga o joguinho, né, então minha pesquisa principal foi essa, né, mas já fiz outras por aí, mas eu acho que legal apresentar ela, e eu coloquei gifzinhos aí, ó, você joga o joguinho, mata os inimigos, faz o diálogo com a galera, coleta a chave, abre fechadura, então tinha tudo isso no jogo, tudo isso que a gente teve que implementar, né que vai além das coisas de pesquisa, né? Então, deu trabalho. Deu trabalho, galera. Aí você até vai lá, ó, tem um mini mapzinho, mostra para onde tem as quests, né? Então a gente teve que tomar todos os cuidados, né? De beleza, eu não tô fazendo só uma pesquisa, né, de tipo verificar dados e processar, eu preciso fazer o usuário gostar disso. Eu preciso fazer uma UI minimamente boa. A gente sabe que não vai dar pra fazer muita coisa, né? Porque a gente tá fazendo doutorado de muitas coisas ao mesmo tempo, mas tinha todo esse cuidado no meio da pesquisa. Bom, tem inimiguinhos né, ali, essa salinhas diferentes e tal. Trouxe vários gifzinhos só para deixar bonitinho. Mas, o que importa? Né? Minha pesquisa principal é essa, galera. Né? Bastante coisa de A, mas também usa engenharia de software, usa IHC, usa várias áreas diferentes. né Eu aceitei esse desafio de ser bem multidisciplinar, que dá um baita trabalho. Você tem que especializar em muita coisa, mas é legal. E sobre a vida né, do pesquisador, que nem o pessoal do Pet. Recomendou a gente falar. Ela é basicamente isso daqui, quando você trabalha com computação. Você vai ficar lá encarando o seu PC, programando, ou escrevendo artigo, ou escrevendo relatório de bolsa, ou pedindo bolsa, ou qualquer coisa assim. Né? A gente acaba que, né, não é que nem, sei lá, a galera da Biológicas, né? Que vai lá, tubo de ensaio, uau, telescópicos, equipamentos de 20 milhões de reais e tal. Não, geralmente a gente vai ficar ou no lab ou na nossa casa mesmo, programando, fazendo as coisas. É... O que quer dizer que você tem que gostar muito de ficar no computador mesmo, assim, porque provavelmente sua vida vai ficar bastante presa a isso? Às vezes também, a gente vai estar tá desenvolvendo, né? E aí a gente vai encontrar um bug, né? E aí a gente vai ficar parado, sofrendo e pensando: como eu arrumo? E aí que vem uma questão importante quando a gente faz pesquisa. Muitas vezes, só tem você que sabe o que você está fazendo e como arrumar. Claro que quando eu estava fazendo, sei lá, um joguinho na Unity e tal, pô, tinha os fóruns, né? Eu ia, procurava, agora não, seu algoritmo deu um erro, a solução não está batendo, e agora? Cara, é agora que o bicho pega, porque, assim, é você e seu orientador, às vezes nem ele sabe, né, porque ele não tá acompanhando o seu código 100%, e você vai ter que se virar, cara, não, não tem para quem correr, né, não tem, você tá lá com aquele problema e, cara, é o seu mestrado, é o seu doutorado, basicamente só você e, sei lá, 10 pessoas no mundo entendem daquela área direito, e você provavelmente não vai conseguir falar com aquelas outras 10 pessoas para elas debulgarem o seu código de 20 mil linhas e tentar achar alguma coisa. Né? Então, é um trabalho complicado, tá, galera? É uma coisa que exige bastante paciência, controle, né? Controle de ansiedade, principalmente. E é isso que eu trago em alguns pontos importantes aqui, que eu acho que é legal de tudo que eu vi né, é, ao longo dessa minha pequena carreira sobre isso, mas. A Sarita já disse isso, mas galera, um bom orientador faz toda a diferença. Procurem orientadores, o que eles fazem, se é uma área de pesquisa que te interessa ou não, é, se essa pessoa tem um histórico de orientação legal ou não, tá? Não é o caso aqui do ICMC, mas é comum na área acadêmica a gente ver de casos de orientações que rola até assédio moral e outras coisas bem graves, é, infelizmente. Né, existem também orientadores que sei lá só te largam ali existindo e aí na hora da sua qualificação do mestrado um ano depois da pesquisa é que na hora que está defendendo para a banca descobre a sua pesquisa eu já tive caso de amigo meu que foi assim ele basicamente fez a qualificação e depois a qualificação o orientador chegou e falou nossa a sua pesquisa não vai dar futuro não a gente precisa mudar ela né e aí mudou para uma coisa totalmente diferente depois de qualificar assim é, é bizarro galera então é bom né principalmente no MEC é um pouco mais fácil, né, você testar e ir embora e tá? tal, mas no mestrado, doutorado, se vocês um dia forem atrás, olhem muito bem quem é orientador orientadora de vocês, tá? Uma outra coisa muito importante, pós-graduação é uma coisa que vocês fazem para vocês, tá? É uma coisa que eu não lembro quem me falou uma vez e que eu achei genial, porque você tá fazendo pós-graduação não é para o seu currículo, não é... Para a sociedade, assim, olhar e falar: nossa, como você é um cara inteligente. É para você. Você quer esse desafio, você quer esse título, você quer essa pesquisa, você quer contribuir para aquela área da ciência, tá? É... A Sarita tá falando que dá para você trabalhar e pesquisar, e de certo modo, infelizmente, é o que está acontecendo muito, porque eu digo isso. Porque o pessoal do meu grupo, pelo menos de pesquisa, que faz isso, ou acabou desistindo do mestrado porque não estava aguentando a pressão, por problemas até psicológicos que vinham de é, overwork, né, de excesso de trabalho. Ou são pessoas que trabalham 40 horas por semana e aí consegue dedicar o final de semana para mexer um tiquinho na pesquisa e não descansa por 3, 4 anos da vida, assim, isso no mestrado, que acaba indo um pouco. Então, para. Em termos de mercado de trabalho, aqui no Brasil, pelo menos, o seu título de mestrado ou doutorado para a maioria das áreas de computação não vale muita coisa. Tá? Vamos ser, vou ser sincero com vocês, não querendo quebrar o sonho de ninguém. Se vocês querem uma carreira no mercado pensando: ah, não, meu mestrado doutorado vai ajudar, lá fora sim. Aplicar para uma vaga nos Estados Unidos, na Europa, na Austrália, no Canadá. Provavelmente esse já é um boost legal. Né? Tem muitas empresas, inclusive, que têm vagas abertas só para doutores e mestres lá fora. Aqui no Brasil é muito raro. Talvez área de ciência de dados, né? Algumas dessas áreas mais específicas, mas web, muito difícil, que é a área que a maioria do pessoal vai. Jogos, haha. Aqui nem graduação a galera pede, agora que está mudando um pouco, mas não muda nada. Eu apliquei para uma vaga de pleno dois meses atrás, e eles não me aprovaram na fase de currículo. Eles olham meu currículo e falaram, doutor, ah, não queremos, né? Então é, é isso que funciona, tá? Vocês têm que fazer a pós-graduação para vocês. É uma coisa que vocês querem. Não que vocês tenham que seguir carreira acadêmica, mas é uma coisa que é uma realização que vocês querem fazer. Eu acho que essa é uma dica que eu dou para vocês, sabe? Se vocês estão fazendo isso esperando, não, porque, nossa, eu vou ganhar um salário muito maior depois. Pode ser que sim, se for uma área que tenha vagas específicas para isso, e são poucas. Você provavelmente vai estar fazendo algo porque você quer, ou porque você quer seguir carreira acadêmica. O que é minha, meu caso, né? Eu adorei dar aula, adorei pesquisar, e por isso que eu estou aqui tentando passar no concurso, mesmo eu adorando programar jogos e querendo também fazer parte da indústria. Bom, você precisa gostar da sua pesquisa, né? É um ponto que corrobora com o anterior, mas, gente, vocês vão passar no mestrado dois, três anos fazendo aquilo, num doutorado, quatro, cinco anos fazendo aquilo. Se vocês pegarem o negócio. Que vocês não quiserem, porque, sei lá, porque ah, eu acho que essa área tem hype. Ah, porque o meu orientador queria muito que eu fizesse. Cara, bem-vindos ao inferno. Porque não é fácil fazer, mesmo quando você gosta. Eu adorava a minha pesquisa. E teve vários dias que eu terminava o dia falando, meu Deus, o que eu estou fazendo na minha vida? Por que eu não fui trabalhar? Eu estou ganhando 2.200 para ficar 50 horas trabalhando nisso daqui e não funciona. Né? Então, assim, vocês têm que gostar. Se vocês não gostaram do que vocês estão fazendo, não adianta, sabe? Não vai sair algo legal, você vai sair frustrado, seu orientador vai sair frustrado, todo mundo vai sair frustrado. Outra coisa muito importante, controle de tempo e ansiedade, tá? Eu comentei um pouco antes, mas isso é uma maratona. Mesmo uma IC, é um negócio que vai demorar um ano, dois anos, às vezes, você vai continuar a IC, mestrado também, doutorado, idem. Se vocês não conseguirem controlar, gerenciar o próprio tempo de vocês, não é todo o orientador que vai ficar cobrando você de bater ponto no, no laboratório. Né? A maioria das vezes ele vai falar: cara, você tem que fazer isso e entregar isso, é por deadline. E se você não tem o costume de você se colocar tempos, de você se colocar objetivos, de você sentar e trabalhar e fazer você não vai conseguir entregar, e aí isso vai piorar a sua ansiedade, que já é normal na maioria da galera pós-graduação ter. Tem pesquisas, inclusive, que mostram que a ansiedade, a depressão, é muito maior na pós-graduação é, que em outros lugares, infelizmente. Mas é preciso conviver com isso. Tá? Eu tenho colegas do meu grupo de pesquisa que quase não terminaram o mestrado por causa de ansiedade, conseguiram terminar os trancos e barrancos, e pessoas que desistiram por causa de ansiedade, de burnout, de outras coisas. Infelizmente, é uma realidade, uma triste realidade, mas que é importante a gente pensar. Outra coisa importante, se vocês escolherem área acadêmica, provavelmente no mestrado, doutorado, vai acontecer alguma hora que vocês vão ter que fazer um crunchzinho aqui e ali. Se você é do tipo de pessoa que fala, nunca vou trabalhar no final de semana, como eu já conheci gente assim. Cara, vai ser difícil. Até porque congressos adoram pôr deadlines, por exemplo, no dia 25 de dezembro, né? O coisas do tipo, e você vai ter que olhar e falar, a não sei que você se programe muito bem. Você vai ter que dar uma corridinha ali, né, no final de semana, fazer alguma coisinha aqui e ali, é, infelizmente, porque algo está fazendo para você, tá? Outro ponto importante, infelizmente, que eu tenho que pontuar aqui para vocês quando vai falar de carreira: a concorrência lá fora é um pouquinho desleal na maioria das áreas de pesquisa, no sentido que existem até publicações recentes provando que o crivo para a seleção de artigos que vem da América Latina, da África, é muito maior que artigos que vêm dos Estados Unidos e da Europa. Isso é um negócio que todo mundo aqui pesquisa já deve ter sentido na pele, assim, né? Que você vai lá, recebe o review do cara que nenhum outro artigo daquela revista, daquela conferência na história fez. Mas eles falaram que você tinha que ter feito para passar. O meu já aconteceu de um monte. Os caras falam, não, porque você tinha que ter feito isso, isso e isso. Aí você vê todo mundo foi aprovado naquele ano. Ninguém fez nada parecido. Nada. Mas passaram, né? A minha área é pequena. É né? uma área meio de nicho. Então é pior ainda porque a galera, quase todo mundo veio mesmo, do mesmo pai pesquisador. Né, um pesquisador bem importante, bem famoso, só que todo mundo se conhece. Né? Então todo mundo sabe mais ou menos o projeto que cada um está mexendo. Então é, é que negócio é incrível como aquelas pessoas ali do grupinho publicam 10, 15 artigos, assim, dependendo do mesmo evento. Já vi um. Tem um pesquisador na né, minha área que 10, publicou 10 papers no mesmo evento. vocês terem noção. E olha que foi concorrido. Não foi um evento que pouca gente publicou, não. E uma outra coisa importante é um detalhe importante, mas, galera. Eu falei, né? A grana, né? Deu um aumento e tal, mas não é muito grande. É mais gente que é das latas que costuma ter muito mais mercado, né? E a Fapesp é a única que paga um pouco melhor, né? Ela paga quase o dobro, dependendo aí da CNPq essas coisas. Só que a concorrência é grande, né? A verba tá pouca. E se a Fapesp não gostar muito da sua área, por exemplo, como ela não gosta muito da minha área de jogos, assim, a gente já aceitou esse fato. Você vai ter que se acostumar que você não vai ganhar muita grana. Tá? Se isso for um problema para você também, infelizmente é um problema na carreira acadêmica. Ou, que nem a Sarita falou, pega o um emprego, trabalha, faz a pesquisa né, como um segundo plano ali. É, o que é uma pena muitas vezes, porque. Pesquisa é muito legal você cair de cabeça, né? E viver aquilo, e ficar daquilo, estudando, estudando, estudando e melhorando. E aí, quando você está trabalhando, claro que você não vai conseguir dedicar tanto tempo assim quanto alguém de dedicação exclusiva. Às vezes você pega menos artigo e tal. E se você realmente quiser uma carreira acadêmica de professor, que está bem concorrido, né? A Sarita falou, né, que teve a Simões. Eu acho que vai ter 30 pessoas no concurso que eu vou prestar, pelo que a galera tá vendo das inscrições. E gente até, inclusive, que já é professor... É, além de professor doutor, né, o segundo nível de professores ali, né, depende um pouco de cada lugar como chama, né, mas geralmente associado ali e tal. Então, tem gente assim, prestando no concurso, e cara, é isso que está né, concurso hoje em dia. Não está fácil, mas se você tem dedicação exclusiva, você publica mais, você tem mais chance, pelo menos, né, desses concursos de concorrer. E às vezes, se você está trabalhando e fazendo, talvez você não consiga publicar muito, e pode ser um problema né, se você realmente quiser seguir até o fundo ali e virar professor mas ao mesmo tempo a experiência né de mercado é bem legal é bem bacana é um, é um extra né se você está fazendo porque você quer né e você gosta disso eu acho que é muito bacana então pessoal é isso né eu acho do, do meu geralzão aqui para vocês assim eu trouxe alguns pontos antes da, da discussão que eu sei que são dúvidas comuns né que por eu ter terminando agora né ter terminado agora o doutorado eu vivi com muita gente que tinha essas dúvidas que entrou na carreira acadêmica pensando uma coisa e depois desistiu porque quis outra e tal eu acho que foi legal levantar esses pontos, e claro, depois vocês perguntem. À né? vontade. Agora, passo. Obrigada. Opa. Mas que coisa. <laughs> Amiga. Você falou. Então, ele estava passando, é que eu não estava nem postando E passou. Tá certo. <laughs> Boa tarde, pessoal. É, o meu nome é Aline. É, eu já sou mestre em ciência da computação aqui pela USP. Consegui o mestrado em dezembro. No último dia que dava para conseguir, para eu conseguir entrar para o doutorado, então foi uma pequena corrida. Deu mandando mensagem para a coordenação falando, ó, oh, tá aqui o meu título, então me matriculei no doutorado, por favor. É, algumas coisas de como eu cheguei até aqui antes de começar né a, a minha carreira na graduação e consequentemente na pós-graduação é que eu venho de uma família de professoras e desde que eu nasci e me entendi por gente eu falava para minha mãe que eu queria ser professora não importava do que então com sete anos até os treze eu queria ser professora de matemática depois eu queria ser professora de literatura e assim por diante, eu só queria ser professora de alguma coisa. <laughs> então, e também com pouca pressão, claro, minha mãe me levava até a universidade dela, ao FMT. Para quem não sabe, sou da cidade mais quente do Brasil, Cuiabá, Mato Grosso. Então, minha mãe, sem pressão nenhuma, me levava até o FMT e falava: Você vai estudar aqui. Então, assim, tranquilo, sem pressão nenhuma. Então eu sabia que um, eu queria ser professora. Dois, eu tinha que achar um lugar dentro da UFMT que pertencesse a mim. E com isso, quando eu cheguei no fim do ensino médio, ENEM, na minha época já era ENEM, eu pensei, por que não computação? Não é mesmo? Por que não ciência da computação? Parece que pode dar certo. Então a meta começou a ser ser professora de ciência da computação. <laughs> E é aí que começa então toda essa. Eu vou pedir para passar para mim, porque tá difícil aqui, hein? Então, em 2015, eu entrei em 12 º lugar pelo Enem em Ciência da Computação para iniciar a minha graduação. Para começar bem, nos primeiros dois meses começou a maior greve da história da UFMT, que durou aproximadamente cinco meses. Ou seis, uma coisa assim. Então eu tinha acabado de começar a faculdade, e quando eu vi, eu estava sentada em casa, fazendo literalmente um buraco na cadeira do meu computador, porque eu não tinha nada para fazer. E quando eu voltei, eu já estava duvidando muito de todas as minhas capacidades e todas as coisas que eu podia fazer. Porque pensa em como pode minar uma pessoa ficar seis meses parado sem ter perspectiva nenhuma de quando vai voltar, de quando a greve vai acabar. E quando eu voltei, alguém me contou sobre a iniciação científica, das opções de iniciação científica. Eu tinha um colega que tinha começado durante a greve, porque a iniciação científica não para durante a greve. Então, eu pensei, pode ser um, um bom caminho para eu atingir aquilo que eu quero, que é ser professora <laughs> em algum momento. Com isso, eu procurei alguns professores com quem eu tinha afinidade já, por causa das matérias que eles ministravam. E acabei entrando no Laboratório de Ambientes Virtuais e Interativos, o LAV. Isso em 2016. Então vejam que já tinha passado um ano que eu tinha entrado, desses um ano, seis meses de greve. Então, eu entrei no Laboratório de Ambientes Virtuais e Interativos, já começando trabalhando com interação humano-computador, que é a área que eu estou até hoje, e é. Meu xodó, minha querida. Então, eu comecei trabalhando com segurança para usuários. Então, não era exatamente a segurança através de código, e sim como o nosso usuário enxerga a segurança dele nos sistemas. Então, foram dois anos trabalhando com segurança online para os usuários, criando aplicativos, reformulando termos de uso e políticas de privacidade, e assim quando você tem que ler todos os termos de uso e políticas de privacidade do Waze, você percebe que você gosta muito daquilo que você está fazendo, de ficar sentado ali pesquisando. Mas eu percebi que depois de dois anos de pesquisa, talvez eu quisesse um pouco mais. Eu queria abrir mais os meus horizontes, mas ainda dentro da interação humana no computador. E isso me levou até o DAVE, que era outro grupo de pesquisa dentro da UFMT, que são os dados além da vida. Como o nome bem diz... É, é um grupo que estudava sobre como a internet se comporta com a morte online. Então, aí eu comecei a trabalhar nesse espaço que as pessoas às vezes acham um, um pouco mórbido, de um grupo de pessoas que gostava de pesquisar. É, o que acontecia com o seu perfil de Facebook depois que você morria? O que acontecia com o seu perfil de Instagram? E o que acontece com a sua conta bancária do seu celular, o seu New Bank, depois que você morre? O que, que os dados dizem sobre isso? O que os usuários falam sobre isso? Então, foram dois anos trabalhando em iniciação científica de uma forma meio mórbida. E chega assim, é, o Leandro falou sobre o pesquisador ter que gostar muito de ficar sentado na frente do computador. Isso realmente é verdade. Só que, para mim, na área de interação humano computador, eu tinha que ter muito contato com o meu usuário. Então, essa é a parte que... Me fez gostar da interação no computador, porque isso me fazia sair um pouco do computador e ir falar com o meu usuário. Tanto que, durante meu tempo no DAV, eu publiquei um artigo que ganhou o Best Paper do evento, que foi quando eu e um amigo fomos para uma rua de funerárias em Cuiabá e entrevistamos os donos das funerárias buscando perspectivas do mundo real sobre o luto e a morte que poderiam ser transpostos para o mundo virtual. <laughs> e nós ganhamos o best paper com esse artigo. Então, veja que um dos melhores artigos foi quando eu fui e tive contato com quem seria o usuário das nossas ferramentas. Isso para mim foi muito importante, essa pesquisa para mim foi muito importante, foi um salto muito grande no que eu queria, que era eu queria que as pessoas vissem o que eu estava fazendo e vissem que eu podia ajudar as outras. Com a pesquisa, com a iniciação científica. Nesse meio tempo também de Davi, eu consegui ir para o Grace Hooper Celebration duas vezes: uma com a scholarship em 2019 e em 2020 com o Woman of Color. E eu sabia que ah, o que eu queria fazer, como eu queria crescer, poderia também ajudar a comunidade em que eu estava inserida. Porque o meu trabalho de TCC inicialmente era. Ver como idosos encaravam a morte e o luto no meio digital. E isso foi muito impactante para mim. E assim, com estes temas leves, né? Essa coisa bem delicada, eu defendi o meu TCC sobre morte no Instagram e me candidatei para o mestrado aqui no ICMC. E quando o meu currículo chegou na mão da professora Camila, ela estava com uma solicitação para um jogo para ajudar crianças em estado paliativo e ajudar crianças que estavam passando pelo processo de luto na Covid. Então, o meu currículo chegou na mão dela e ela falou: Eu achei a pessoa perfeita para falar disso aqui. Então, eu comecei o meu mestrado em 2020 com a professora Camila aqui. E nós passamos dois anos pesquisando sobre como falar de morte com crianças. Novamente, eu não tive que ficar 50% do meu tempo na frente do computador. Dessa vez eu tive que ficar na frente de um videogame. E eu tive que jogar diversos jogos, ler livros infantis e assistir filmes, tipo Viva, a Vida é uma Festa, para entender como que as pessoas estavam falando de luto com as crianças, o que que eu precisava trazer para um jogo de luto. Então, novamente, aqui eu tô tentando trazer essa perspectiva de que, é, dependendo da área que você escolhe para seguir na pós-graduação, você não vai ficar só no computador. Você vai ter que ir atrás de como que você quer que aquilo alcance as outras pessoas, como que você quer que aquilo seja incrementado para poder fazer a diferença, sabe? Então, durante o meu mestrado, eu também consegui a oportunidade de participar do programa para líderes globais da Universidade de Ochanomizu, em Tóquio. Foi online. É, assim, eu só lembrei que tinha fuso horário quando eu já estava matriculada, então eu acordava três horas da manhã para conseguir participar das, das palestras e das coisas. Mas eu achei que foi uma experiência incrível poder conversar com mulheres, com pessoas de diversas partes do mundo que estavam ali online. Eu também pude praticar um pouquinho meu japonês, que eu estou estudando, então deu para praticar um pouco. E depois de trancos e barrancos com a dissertação, eu finalizei o meu mestrado em dezembro, conseguindo duas publicações. Uma em cada ano de mestrado, e mais algumas participando com outros colegas da pesquisa, né? Então, como segunda autora, terceira autora. E agora eu comecei o doutorado. Durante todo esse percurso. Não, pode ir lá. Durante todo esse percurso entrou a questão financeira, claro, como o Leonardo mencionou. Então, durante a graduação, eu fiz estágio numa empresa. Assim que acabei na nuvem tecnologia, assim que eu acabei a graduação, eu consegui emprego numa empresa chamada Onic Tecnologia. E eu estava trabalhando quando eu fui aceita no mestrado, então eu não saí da empresa, eu continuei fazendo os dois, e não foi fácil. Eu fiquei de 2020 até 2021, mas a empresa fechou, então eu fui desligada porque ela fechou. E atualmente a bolsa de mestrado não estava sendo o suficiente, eu já estava morando aqui em São Carlos e eu tive que ir atrás de outra fonte. Então, eu fui trabalhar nessa empresa nomeada Plus Tecnologia, é, de 2022 até o momento. E em todos esses momentos eu fui UI UX designer. Então, se vocês precisarem de conselhos sobre desenvolvimento, não é comigo. Eu sou do IHC desde que eu entrei nessa carreira acadêmica eu sei um pouco de desenvolvimento mas eu sei muito mais sobre design sobre adaptar design para as pessoas sobre user experience sobre acessibilidade essa é a área que eu tô mais envolvida mesmo então como foi mencionado antes é atualmente eu já tô saindo da empresa porque aumentaram a bolsa porque eu percebi que eu não ia dar conta de fazer um doutorado e fazer o meu serviço direito. E eu não sou o tipo de pessoa que vai entregar as coisas pela metade, então achei melhor focar numa coisa só. Então, foi uma decisão muito difícil que eu tive que tomar: de o que, que eu ia fazer da minha vida nesse momento, como que eu não ia complicar a vida da minha família, que ainda está lá em Cuiabá, e me manter aqui. Atualmente, eu faço. Em algumas coisas que podem aprimorar na área acadêmica, como por exemplo, eu sou editora de um, da GISA, que é uma revista da CSBC, então eu edito alguns artigos para eles depois do aceite e faço todo o processo, justamente para conseguir ir complementando o meu currículo para chegar no objetivo final, que é ser professora desde os sete anos de idade, foi o que eu decidi que eu queria ser. Eu, apesar dessa decisão, eu não vou mentir que durante todos esses anos, que daqui vai, vai fazer oito anos já, durante esses oito anos na faculdade, universidade, etc., não vou mentir que muitas vezes eu sentei e pensei: mas será que eu realmente quero dar aula? Não parece tão mais fácil eu poder sentar na frente do computador, ficar desenhando as minhas telinhas, e vai, eu vou seguir o resto da vida assim? E aí depois eu sempre me deparava com alguma coisa de um aceite de um artigo, de uma palestra que eu podia dar, de um novo projeto que eu podia me envolver. E aí eu pensava, ah, não, é isso mesmo que eu quero fazer. Então, eu segui a área acadêmica e parou, voltou. Seguir a área acadêmica vai ser uma eterna montanha-russa que você vai pensar no financeiro e depois você vai pensar na sua satisfação pessoal e você vai estar sempre indeciso. Não vai chegar uma hora que você vai falar: Ah, agora é o certo. Eu fiz a decisão certa, eu tomei a decisão certa e é isso. Porque você vai olhar para o lado e o seu amigo que resolveu seguir a, a área da indústria está ganhando o triplo que você. Ou oh mais, <laughs> e o seu outro amigo desligou totalmente, sei lá, foi ser político. Então, você vai perceber que, às vezes, é, seguir essa área é um pouco solitário também, se você não consegue fazer amizades, se você não consegue se prender a pessoas que estão junto com você. E isso é uma coisa muito, muito importante, porque a pós-graduação. É, o mestrado, o doutorado, ele te puxa de um jeito, ainda mais para nós de ciência da computação, para dentro do computador, para dentro daquela área que é muito importante você fazer contatos humanos, gente. É sério, façam contatos com pessoas humanas. Porque quando você precisar só sentar e conversar, essas pessoas vão estar tá te ajudando. E é muito importante você ter um apoio ali para você poder tomar as decisões de cabeça fria. E continuar para onde você acha que é o caminho certo, né? Para onde você acha que você deveria ir. E eu vou falar um pouquinho, rapidinho, fazer um jabá aqui. A Rufus é a ferramenta que a professora Camila e outros colegas desenvolvemos que são para jogos sérios de end user development, ou seja, é o usuário final que cria o nosso jogo. Então, nós disponibilizamos para profissionais da educação, profissionais da saúde, e eles podem desenvolver, fazer os seus jogos sérios com uma plataforma que está sendo desenvolvida para ter uma usabilidade bem fácil, para eles conseguirem aplicar esses jogos em idosos, crianças, adolescentes e isso ajudar no que quer que seja que esse profissional quer que, essa, que, que esse público atinja. E estamos precisando de pessoal <laughs> para ajudar a crescer ainda mais a Rufus. Já é um projeto que está bem grande. Temos artigos publicados um a três inclusive, maravilhoso. E a gente quer crescer ela ainda mais justamente para ela ter um alcance que a gente acha que ela tem o potencial que é ajudar profissionais a desenvolver esses jogos e chegarem é, em, é, promoverem melhor o objetivo deles em sala de aula, em hospitais, em clínicas terapêuticas. Então, como jogos, principalmente jogos sérios, atualmente são usados para n coisas, a gente dar esses jogos na mão do profissional indicado. E ele fazer isso, e não ele ficar dependendo da gente para fazer. E pode passar? Muito obrigada. Foi <laughs> é isso. Bom, boa tarde, gente. Eu sou a Ellen. É, bom, quando eu vi os slides da Aline, porque a gente senta uma do lado da outra na segunda-feira, eu falei, hum, vou copiar, vou fazer igual, vou falar das mesmas coisas. Mas a gente não fez as mesmas coisas. Na verdade, nossos caminhos foram bem diferentes. E bom, vou começar pelo início, né? Eu fiz técnico em informática, eu comecei quando eu tinha 14 anos. Na verdade, eu estava muito estressada porque não vou falar números tá quando aconteceu isso porque se vocês não sabem a minha idade eu nunca vou envelhecer então enfim comecei a fazer técnica de informática porque eu estava estressadíssima com o roteador da minha casa e eu achei que eu ia consertar o roteador vocês acreditam e aí eu cheguei lá felizona eu estudava no etec falei vou fazer técnica de informática e aí achei que eu ia sair de lá consertando roteadores e não aprendi a programar gente e aí, me apaixonei. Eu falei, meu Deus do céu, o que eu estou fazendo na minha vida? Eu adorava aquilo. A gente até competia quem programava mais rápido, nem um pouco saudável, mas era ótimo. E aí, infelizmente, o caminho não foi o tradicional, porque meus pais queriam que eu fizesse faculdade de dança. Porque eu fiz balé clássico a minha vida inteira. Sim, os meus pais queriam que eu fosse mais profundo fundo do poço ainda. Porque eu fiz balé clássico a minha vida inteira, sempre estudei dança, sempre fiz workshops, participava de várias coisas, me formei em balé clássico. E meus pais, meu Deus, minha filha vai ser artista. E aí eu cheguei, eu falei não, vou fazer sistemas de informação. Mas eu não vou sair de casa, pais. Vou fazer numa faculdade particular aqui perto e fiz. E aí a universidade particular, ela é bem diferente da universidade pública, tá? Assim, não bem diferente. Hoje deu uma mudadinha, mas ainda vai ter algumas diferenças bem gritantes. E lá a gente não, não tinha o hábito, de não tem ICs, né? Os professores não se ded dedicam à pesquisa e nem os alunos, né? Vocês vão encontrar muitos alunos que já trabalham na área e foram fazer a graduação para ter o certificado de que fez. E, é, e esse foi o meu caso. To, a maior parte dos meus colegas fizeram técnico, foram trabalhar e depois foram para a graduação para ter só o diploma, né? Para provar lá, eu fiz. Então eu não tinha nem, eu não tinha IC e não tinha projetos de extensão. Nem tinha contato com isso. E eu jurava que eu ia trabalhar de analista de sistemas, usando terninho em São Paulo, usando salto alto, fazendo claque-cleque no chão. E não foi assim que aconteceu, minha gente. Não foi. Aí no terceiro ano de graduação, um, meu ex-professor do técnico me convidou para trabalhar com ele com implantação de tecnologia na educação. Ele estava é, fazendo esse projeto para o doutorado dele e me convidou para trabalhar com ele. Falei, vou, legal. E era para implantar Apple TVs e iPads, né, numa escola, tinha mais de mil alunos tá? e, assim, e, e professores aprendendo a usar iPad e é positivis para não precisar mais de computadores. Isso é tudo carregável, as apostilas carregavam, igual a gente tem hoje em dia. E aí no segundo semestre, eu tive que entregar uma proposta de TCC. E aí eu fiz. Nossa. E eu odiei. Eu odiei profundamente o tema. Porque gente, pensa. A minha ideia na época era fazer um aplicativo para de receitas veganas. Vocês fazem ideia? E não ia ter 1% de aderência. Primeiro de tudo. Então, eu odiei profundamente. E aí, no quarto ano, eu decidi mudar o tema do TCC. Eu conversei com o meu orientador, falei: "Vamos mudar? Não quero mais esse." Ele falou: "Tá bom. Qual que você quer fazer?" Eu falei: "Eu quero trabalhar com interfaces para jogos mobile." E aí lá fui eu. Comecei a fazer a parte de estudos de HCI, interfaces, habilidade para dispositivos móveis voltados para jogos. E meu orientador falou, vamos então. Aí, eu finalizei a graduação com um tema feliz, ótimo, quase morri, quase morri no dia da apresentação, quase de um infarto, mas apresentei, firme e forte. E aí, eu tava continu ainda continuei fazendo estágio na empresa que eu estava, na escola, na verdade, né, que eu estava, e estava fazendo entrevistas em empresas, mas eu estava totalmente infeliz. Porque eu chegava nas entrevistas e eram os mesmos requisitos, eram sempre os mesmos testes, que animal eu queria ser. E eu falava, gente, nem um pouco estimulante isso aqui. Meu Deus do céu. E eu já estava ficando entediada com aquilo. E aí, depois que eu terminei a graduação, eu saí do estágio, muita água passou por baixo dessa ponte, viu, gente? Porque eu fiquei um ano parada, porque eu fiquei doente, depois o meu pai fez uma operação, depois eu fiz uma operação isso foi um ano. E aí, eu fiz o pós-comp. Falei, talvez a área acadêmica seja legal. Meu ex-orientador falava que eu tinha perfil acadêmico. Eu falei, vou fazer o pós-comp. Fui bem. Fiquei um ponto abaixo da média. Falei, meu Deus do céu, será que eu sou péssima em tudo? Provavelmente. E aí, eu resolvi fazer uma segunda graduação. Falei, eu não vou ficar um ano, mais um ano parada tentando decidir o que eu queria. Eu falei, vou estudar. Não vou ficar com a bunda olhando para o teto. E aí eu peguei, comecei a fazer matemática aplicada. Aí fui, aí eu falei, vou mudar de cidade. Mudei de cidade. Mudei de cidade, de estado, louca. Totalmente desvairada, sem conhecer ninguém, gente. Fui, fui fazer matemática aplicada. E aí eu comecei a ter contato com pessoas que faziam IC, isso numa universidade pública. Aí eu comecei a fazer IC, comecei a ter contato com projetos de extensão, e eu falei... Poxa vida, isso eu não tinha lá na graduação. E agora eu tenho. E aí, gente, eu vim para a USP. Transferi para cá para matemática aplicada. E aí, num dia, passando no corredor do Bloco 3, eu vi um monte de idoso. Eu falei, gente, o que é isso? O está acontecendo? E aí, lá fui eu no site do ICMC e eu descobri o letramento digital para idosos, o WAT. Que é a minha paixão, está tendo aula agora, então sinto os privilegiados porque eu estou aqui. Hein? E aí apareceu um negócio dentro de mim que reviveu a ideia do meu TCC. E aí eu comecei a fazer, a, deixei a matemática aplicada, falei, quer saber? Vou fazer disciplinas como aluno especial. Comecei a estudar para o Pós-Comp, li os editais, estudei tudo dos editais, principalmente do ICMC, e comecei a fazer, participar do grupo do AT. Comecei a fazer, comecei a estudar, falei: pronto, vou voltar para academia. É isso, não há é de malhar, gente, essa eu só fui uma vez. E aí eu descobri o que eu gostava, fazendo disciplinas como aluno especial, participando de extensão, eu descobri o que eu gostava, e principalmente o que eu não gostava, que era o mercado de trabalho. E aí uma coisa que eu. Resolvi trazer para vocês é que eu também me envolvi em algumas extracurriculares, extensões, algumas. Né? Eu vivo uma vida de Batman, de dia eu faço mestrado, de noite eu faço extracurriculares, extensões. E aí eu fiz disciplinas em outros institutos, caso vocês não saibam, vocês também podem fazer, tá? e aproveitar, porque tem muita coisa que às vezes a gente não tem só aqui nesse MC, às vezes está ali na engenharia, às vezes está ali na física, ou lá na IASH. Então, vocês podem sim procurar tá, e participar, principalmente das que são online agora. E participei de eventos, cursos, palestras, curso de verão, fiz workshops, tudo que pudesse agregar no meu conhecimento. Tinha algum evento estrangeiro? Eu mandava meu currículo e falava: não ah, estão precisando de pessoas para ser assistentes de workshop? E assim eu entrava falava lá, fazia uma entrevista, eles falavam do que você gosta, eu falava ah, eu gosto disso, trabalho com isso, pesquiso isso, e eles falavam legal. E foi assim que eu conheci o Christopher Noels, que eu fui assistente dele de design de IA. Foi assim que eu conheci o Anders Soders, que é linguista, que trabalha no, no Grammarly. Então tudo isso são conhecimentos que vão agregando para a gente, tá? E aí eu trouxe algum motivacional aqui também, porque eu não faço só piadas também trago conhecimentos se vocês é, gostarem de algum tema procurem esse professor como a professora já falou né vão conversar com esses professores né façam o mais ser nem que seja de pelo menos seis meses tá porque se você não gostar vai para outra vai explorando vocês têm aí cinco anos para conhecer a universidade né ou até um pouquinho mais às vezes não tem problema Bom, participem de um grupo de extensão. Falo isso porque o Léo já falou, a Aline já falou. A pós-graduação, a graduação, é cansativo. E às vezes esse grupo de extensão é o que vai te tirar daquele fundo do poço, gente. De verdade. Às vezes tudo que você precisa é daquele seu amigo falando de outra coisa. Porque a gente vive para falar ou de graduação, ou de pós, ou de pesquisa, ou de artigo. Só. Então. Façam parte de um grupo de extensão, fazer uma coisa diferente, uma vez por semana, pelo menos. Não precisa ser academia. Ninguém precisa ser só gostoso, só gostosa. Vocês podem ser só descoladinhos ali, jogar um jogo, conversar de outra coisa, jogar um baralho. Participem de palestras, não só dessa, de todas que vocês quiserem. Vai ter uma de blockchain aí, então participem, tá? Não, não para vocês seguirem essa carreira, mas para vocês conhecerem, tá? Quem vai para o mercado de trabalho Vai sair com conhecimento generalizado. A gente que está na área acadêmica, a gente vai afunilando que a gente só sabe daquilo. Então, é legal conhecer outras coisas também. Workshops, cursos, o ICMC tem curso de verão, o ifisco tem curso de verão, o AES, que tem curso de verão, a EASH e o IME tem curso de verão a rodo, gente, principalmente na área da computação, tá? Conversem com o pessoal que já é mais velho, com os veteranos de vocês. Se quiser conversar com o pessoal da pós estamos aí às vezes lá no lab aí vocês vão ter que bater lá <laughs> bom assistam às bancas de TCC dissertação tese elas são abertas para vocês isso vai dar também uma visão das pequenas coisinhas que a gente faz tá e isso é um aprendizado gigantesco eu vivo vendo a dos outros porque eu quero saber quem os outros está fazendo eu também quero ver quero fazer coisas legais e cuidem da saúde Mental e física de vocês, tá, gente? Isso faz parte de, de sair um pouquinho, participar de um grupo de extensão, tá? Eu sei que não precisa ser só sair, só passear, tá? Eu sei que todo mundo fica emocionado quando muda de cidade, sai da casa dos pais, mas é, cuidem da saúde de vocês, né? Eu sei que eu vou falar isso aqui, é muito good vibes, mas seu corpo é seu templo. Então cuidem dele, gente. Eu sei que não é fácil, e a gente come muita besteira fora da casa dos pais da gente. E bom, viver e aprender tudo que a gente tem dentro da universidade. Tá? Ah, oh, é não, esse aqui já foi. Motivacional. Aí. E eu deixei meus contatos aí, entendeu? Se vocês quiserem conversar, ver umas coisas idiotas que eu posto, uns memes, entendeu? Tá tudo aí. Vocês podem chamar. Diego, tu tipo, eu acho. É, eu fiquei por último porque me falaram assim. Eu perguntei, né? Como é que é a apresentação slides? Aí falaram, ah, é opcional. Aí, como eu sou um esculacho, né? Falou que é opcional, eu não fiz. Então, uh, fiquei para o final aí. Aí fica a imagem do pet bonita ali na, uh, na tela, né? É, não vou. Eu não vou, não vou falar nada muito diferente do que o pessoal uh, falou, né? Eu vou mais ou menos contar as coisas que me levaram, né, as decisões que eu tomei na minha vida para estar aqui hoje, enquanto professor da USP, etc. Uh, e eu acho que elas começam antes do meu ensino médio até, uh, um pouco de estrutura familiar. Então, é, só eu acho que eu tenho mais a ver com a Ellen aqui do, do, do que o pessoal falou da mesa de eu não sabia muito bem como é que era essa coisa de universidade pública, não tinha contato uh, na minha família. Todo mundo quem fez faculdade tinha feito uh, faculdade particular, assim. Algumas exceções que eu tinha, eu tenho um tio que foi professor da USP, né, casado com a, com a minha tia, minha tia casou com o um professor da USP, mas ele era muito reservado, nunca conversei com ele. Uh, e eu tinha um primo, que deve ser 12 anos mais velho que eu, que fez federal, fez buscar e fez BCC, e saiu de lá e foi trabalhar na IBM da Bélgica. Então ele era aquele primo que era presente em todas as mesas de Natal para te cobrar por que você não é igual a ele. Né? Uh, mas também, 12 anos mais velho que eu, também nunca tive. Uh, muito contato com ele, então para mim era tudo muito abstrato assim. Uh, e ao mesmo tempo, né, eu tinha uma família que eu tá gravando, né, então eu vou falar suave, né, um eufemismo, que não tinha exatamente uma organização financeira maravilhosa, assim, uma estrutura financeira maravilhosa. Uh, a minha mãe era o Julhos, né, ela tinha dois empregos para sustentar a família. É, e aí eu acho que ela colocou em mim uma coisa muito, no nosso contexto, muito certa, né? Que é a coisa de, ó, você vai estudar porque é o que tem para hoje e eu não quero que você seja eu trabalhando de dia e de noite, apesar que eu faço isso hoje em dia, né? Desculpa, mãe. É... Mas ela falou: olha, vai estudar e, enfim, né? tudo que der para fazer, a gente vai fazer. Então, desde coisas pequenas, quando minha mãe vivia na banca comprando coisas para mim, uh, meio científicas assim, né? Então, eu tinha livros. Sobre insetos, umas coisas, umas coisas meio educacionais, um pôr assim, né? Mas eu estudava em escola pública, quando eu estava ali na minha sétima série, né? Que do, do ensino fundamental, a tem nove anos, então seria o, o oitavo ano, né? A gente morava com meu avô, meu avô morreu, a casa virou é, objeto judicial, né? De partilha, não sei o quê, e a gente precisava se mudar dali. E aí eu lembro muito bem da minha mãe procurando casa que fosse perto de uma escola pública que ela achava decente. assim. Uh, e aí eu percebi, né? acho que eu já tinha idade para perceber, e eu perguntei para ela né, o que, que ia fazer. Ela falou, olha, é, você vai continuar estudando na escola que você está ou a gente vai se mudar para um lugar diferente, a gente não achava, né? É, ou então tem um negócio aqui que parece bom, que é o Colégio Técnico da Unesp, eu sou de Bauru, né? Então um negócio que é o Colégio Técnico da Unesp, aquele seu primo que foi para a Bélgica fez o Colégio Técnico da Unesp, aí vem a comparação de novo, né? Ele fez esse Colégio Técnico e ó, despontou aí, né? Foi interessante, né? Eu tenho um ano aí para estudar porque tem um vestibulinho, né? Como se fosse um vestibular concorrido para caramba. E aí eu passei. E aí eu acho que esse foi o primeiro ponto assim é, da minha vida que eu tive uma mudança de percepção das coisas, porque eu estava dentro da Unesp Apesar de ser o colégio técnico, ele era na, no território da Unesp, a, a gente fazia educação física nas quadras da Unesp, umas coisas assim, né? E eu fiz estágio na Unesp, eu fiz estágio no setor de pós-graduação da Faculdade de Artes, Arquitetura e Comunicação, da, da Unesp de Bauru. E aí eu fiz muito trabalho de estagiário, né? Cadastrar todas os, as dissertações na plataforma da CAPES. Então eu ficava lendo as dissertações de design, é, desde aquela daquela época, Sarita. Me chamou de velho na caruda aqui. Faz pouco tempo isso, né? Isso esse estádio foi em 2004 que eu fiz. É, é, e, e aí, uma outra coisa que aconteceu é que eu acho que. Ah, e Nesse momento, eu tinha uma perspectiva de assim: vou fazer o um colégio técnico, vou me formar, e pô, sou técnico, vou trabalhar, né? E não foi muito diferente disso, assim. 2005, 2006, principalmente 2005, né? Eu prestava, ficava prestando serviço, assim, eu ficava fazendo site para a empresa, ficava correndo atrás de, de empresa e, e outras coisas aí para fazer site para eles e tal. É, era horroroso, é, ganhava pouco, me exploravam muito, assim, e aí eu falei, não, vou conseguir um emprego. Nisso eu fazia um curso, cursinho de novo. Ah, teve um ponto importante. Quando eu saí do, do, terceiro, do terceiro ano, eu fiz o vestibular da Unesco para sistema de formação. O cara que ficou com a vaga na minha frente, então eu fiquei em xésimo, o cara ficou em xésimo menos um, é meu amigo e ele entrou eu não, uh, e enfim aí ele fez lá o sistema de formação, mas pelo menos foi um ponto que eu falei ah eu acho que talvez eu consiga esse negócio aí, então eu trabalhava né e fazia cursinho à noite e aí primeiro ano não deu porque essa coisa de ficar trabalhando uh, correndo atrás assim não estudava não fazia nada no outro ano eu consegui uh, um emprego que eu ganhava salário mínimo era para pagar o, o cursinho uh, que era numa empresa que fazia o sistema web de uma empresa de advogados em Bauru eu odiava aquilo com todas as forças assim porque é... bom primeiro a rotina era boa para eu conseguir estudar uh, mas só que trabalhar com advogado ali eu não gostava assim era um negócio que que me tirava um pouco a, a paciência assim a gente não, eu não sabia conversar com advogados eu não consigo até hoje é, mas aí eu fazia o cursinho com uma menina que passou aqui no um ano antes que eu né que é a Carol que eu conhecia ela já do colegial e tal e, e quando a Carol passou ela ficava assim você vai para São Carlos você vai para São Carlos você vai para USP você vai para USP você vai para USP e aí eu foquei nisso e vim para USP em São Carlos em 2007 é, e aí, foi um ano muito conturbado, 2007. Não sei quanto que a Sarita lembra disso, mas uh, foi a entrada do, do José Serra como governador, e ele fez umas mudanças absurdas, que não vou entrar em muito detalhe aqui, absurdas no sentido de muito grandes, né? Então, gerou muito, né? gerou muito medo. Uh, depois uh, teve a questão dele indicar o, o cara que ficou em segundo, que era o Rodas, em terceiro, né?, para a reitoria e tal. Então, isso gerou um, um alvoroço, e aí os alunos. Entraram em greve, os professores aderiram por um, um pouquinho de tempo, mas não muito, e eu estava completamente perdido. Assim, não lembro quem que foi que falou, Fialine, né? Também estava meio perdido, e agora o que, que faz? E eu tinha um professor de cálculo 1 que ele dava aula para ninguém. Ele entrava na sala, ele colocava a lista, é, na, na primeira mesa, ele dava a aula e no final ele recolhia a lista. Então aconteciam algumas coisas assim que, que eu tive um certo apavor, eu falava, não, eu errei. É, não era aqui que eu deveria estar. Eu fiz tudo errado, né? Vou voltar para Bauru, o que eu vou fazer, né? Vou implorar meu emprego para trabalhar com advogado de volta lá. Né? Uh, eu estava acostumada a ter um pouco de dinheiro também na mão. Aqui era um esquema que minha mãe pagava aluguel. O cara que morava comigo pagava parte dele. Era isso que eu tinha, né? Uh, eu estava acostumado a ter um pouco mais de dinheiro e tal. Falei, não, vou tentar ainda. E aí eu comecei a procurar pequenos bicos aqui em São Carlos. Assim, eu fiz algumas coisas dentro da própria USP. Então, uh, teve uma vez que o ICMC Júnior tinha que dar um curso de PHP, e aí não sei como que eles me acharam, não lembro mais, uh, mas aí eu dei esse curso, então ganhei um dinheirinho ali. Uh, nesse curso, me chamaram para eu dar um mini curso na, na semana da computação. Na semana da computação, a Carol Louca, você lembra da Carol Louca? Uh, a Carol Louca é uma outra Carol, ela falou assim: olha, você manja de web. Uh, e aí eu acho que... Você não queria fazer um IC, alguma coisa assim? Eu falei, o que, que é IC, né? Ela falou, não, vem que eu te conto. Aí ela foi explicando lá, eu não entendi muito bem, mas era com a Renata na época, né? Renata Pontim. E aí a Renata me explicou um monte de coisa, assim. Só que, ao mesmo tempo, a Renata não tinha uma vaga para mim, e ela me deixou cozinhando ali, né? É, não por culpa dela, de modo algum, né? Ela realmente não tinha. A Carol que me, me empurrou nela, assim. Ah... Uh... E aí, nesse meio tempo, pelo menos a Renata me explicou que é um IC, me explicou o que podia acontecer, né? o professor Gustavo, que não está mais aqui, o Gustavo Batista, é... ele disse que é porque ele viu o professor de discreta elogiando a minha prova. Eu duvido um pouco, porque eu não ia tão bem assim. Era o hermano, o né, professor de discreta. E aí ele falou, oh, esse cara está indo bem discreto, eu acho que ele vai conseguir fazer uma coisa bem na minha área, Eu vou chamar ele para fazer IC. Ele me chamou, eu falei, olha, não estou com a vaga lá, vamos aí, né? E eu lembro de procurar o Gustavo no site do CNC, estava escrito que ele trabalhava com aprendizado de máquina. Hoje em dia, você escreve aprendizado de máquina no Google, você acha um bilhão de coisas. Na época, eu não tinha a menor ideia do que era aquilo, achei até que era alguma coisa a ver com educação. Olha que ridículo, faz o menor sentido. Mas eu fui. E aí eu fiz um MC com ele, era em pré-processamento de dados. Uh, isso em 2008 ou 2009, né, era PIBIC. Uh, em 2009 eu fui fazer esse de novo. No começo de 2010 o Gustavo saiu para fazer pós-doc. Ele fez uma consulta aqui, falaram que eu podia continuar com a bolsa. E aí depois mudou o presidente da, da comissão de pesquisa, olhou a minha situação e falou: "Opa, você não deveria estar com essa bolsa, devolve o dinheiro". E aí eu falei: "Puta, de novo, né? Errei. O que, que eu estou fazendo aqui? Né? Eu acho que vou embora daqui, porque é, eu erro toda hora, né? Uma hora eu tenho que, tenho que cansar. Né? Ah, mas a conclusão é que eu fui. Eu adiantei bastante, é, bastante matéria. Assim. Tem, um, tem um fato importante no meio que eu vou voltar que é a maratona de programação. Ah, mas por causa da maratona, eu puxei muita matéria optativa, né, de algoritmo avançado, etc. Eu conseguia formar antes. Assim. Eu falei: ah, quer saber? Eu vou fazer estágio ah, para pagar esse dinheiro de volta fui fazer estágio paguei o dinheiro de volta é, quando eu tava faltando um semestre para me formar os caras falaram Olha, você não quer entrar aqui eu fazer estágio no CPQD que é um braço de pesquisa do que foi a Telebrás né? empresa é, pública de, de telecomunicações e eu falei quero quero dar essa vaga como é que é essa vaga aí os caras mostraram um plano de carreira assim e eu sabia que eu queria ir para o perfil mais técnico não para perfil gerencial que lá tem essas duas vertentes né e aí, dali uns dois passos, tinha uma palavrinha assim, mestrado. Tinha que ter um mestrado. Eu falei, caramba, né? Eu morava com um cara lá em Campinas que fazia o mestrado trabalhava no CPQD. E eu lembro que as coisas que eu mais ouvia dele era a ah, mano e o bosta. Eu usou ele até hoje. Que era quando ele sentava que tinha que fazer o mestrado à noite, né? É, ele fazia meio que por causa da carreira e, e menos do por causa da vontade ali, porque tinha no plano de carreira o CPQD, né? Eu falei, quer saber? Eu vou voltar para São Carlos. A minha namorada estava aqui hoje, minha esposa. Hoje é meu aniversário de casamento. Obrigado pelos parabéns. É... <laughs> e eu falei, não, quer saber? Tem isso. Tem a questão de, pô, vale mais a pena fazer um mestrado full time? Vou voltar para São Carlos, né? Voltei, vim fazer o um mestrado com o Gustavo, apesar dele ter feito eu morrer com uma grana aí. É... E quando o Gustavo voltou do pós-doc com o Eimon. É, que no fim foi meu orientador de, de doutorado, que é uma figuraça. É, ele voltou e ele tinha escrito um artigo lá com o Eamon, que ganhou best paper no KDD. KDD é uma das maiores conferências da computação. E aquilo foi uma festa generalizada, assim. Saiu em tudo quanto é lugar. E aquilo meio que. foi Caramba, né? Eu tô no lugar certo. Talvez eu esteja fazendo as coisas erradas, mas eu tô no lugar certo, né? É. E aí faz uma pausa, antes de eu, de eu me formar na, na, na graduação, tem o Gema, eu queria falar do GEMA. É, o Gustavo, enquanto eu fazia isso, ele me motivou a participar da maratona de programação, que não tinha muito aqui no CMC. Tinha dois, três alunos lá que puxavam um negocinho e tal. E aí a gente fez uma coisa quase que, quase que científica, assim, de, de estudar, né? Quem são os grupos que vão bem na maratona? Quem são as universidades que vão bem na maratona? Ah, é o FPE, é o Unicamp, né? que esses caras fazem? E a gente percebia alguns padrões. E aí, com esses padrões, a gente pegou esses padrões para adaptar para cá. Uh, e um padrão era: você pode duas vezes pro mundial na maratona. E os caras que iam duas vezes pro mundial eram os caras que estavam no segundo, no máximo no terceiro ano. E aí eles não podiam mais participar. Então, quando eles ainda estavam na graduação, eles ainda puxavam o grupo. Então, os bichos que estavam entrando estavam vendo campeões ajudando eles a serem campeões. E a gente falou: é isso. Só que para fazer isso, o que a gente precisou fazer? A gente precisou ter um campeão <laughs> e não era eu, cara. Assim, é, porque eu percebi nessa época que eu me importava mais em tentar fazer alguém ser o começo do giro do, do, dessa engrenagem e não ser a engrenagem. Uh, isso tem a ver com o fato de eu ter gostado muito de ter dado aquelas aulas no começo da graduação. Uh, de, toda vez que entrava o bicho, a gente tinha curso para a aqui, eu adorava dar aula para os bichos. É, e aí, pô, foi isso, assim, aí a gente fundou o Gema, né? e uh, eu fui esse cara que ficou tentando uh, mais pegar na mão dos outros, assim, do que ralar no, no treino e tal. E aí fecha esse, esse parênteses aí, né? E aí, durante o mestrado, foram acontecendo algumas coisas, você faz estágio pai, né? vocês têm os estagiários pais de vocês, vocês sabem mais ou menos o que, que é, Uh, que eu gostava muito, gostava muito de fazer uh, e eu também, até eu não sabia muito o que era pesquisa, porque né, você tem uma ideia né? a Sarita já falou, então não, não vou voltar muito, né? no mestrado você quase que dedicação exclusiva àquilo né? e eu estava num projeto do, do Gustavo que era de processamento de sinais para identificação de insetos, então a gente tinha um sensor ótico lá passava um inseto, você falava, opa, isso aqui é um mosquito da dengue, né? mata, sei lá prende, ou só conta para fazer um controle depois é, que era legal também, cara. Isso aí saiu na, na revista Galileu, revista da, da editora Globo, tal. Então, de novo, né? Foi quando as coisas eu comecei a absorver que, na verdade, tudo que eu estava fazendo da minha vida, o professor de cálculo que dava aula uh, para mosca lá, eu dei um jeito de dar cálculo por conta e não reprovei em cálculo. Eu e mais duas pessoas da, do sem, né? É, aí eu fui vendo quanto isso impactou ali para frente. E nesse projeto do, do meu mestrado eu fui lá no Fapesp. E eu tive a felicidade, de, no meio do meu estrado, a FAPESP criou um negócio chamado BEP, bolsa de estágio de pesquisa no exterior. E aí o Gustavo falou: "Quer tentar? Isso aí a gente não sabe como é que é, né? Mas vamos tentar. Vamos". Ele falou: "Escolhe alguém no mundo". Eu escolhi um cara lá por temas. Não sei nem como que eu achei, o Den. O Dan Ellis. Hoje o cara trabalha no Google Brain, mas ele era professor da Columbia University. E a gente mandou um e-mail falando assim: "Daniel, é, eu tenho aqui um aluno, Gustavo mandou, né? Eu tenho aqui um aluno que está indo trabalhar de graça para você, você aceita? Aí ele falou assim: opa, de graça, né? É, desde que seja a partir de fevereiro, que era exatamente a data que eu queria ir. Então, dia 1 de fevereiro de 2013, eu estava pisando em Nova York sem ter a menor ideia como falava inglês. Eu sabia ler inglês por causa da maratona, porque os problemas são em inglês, etc. Eu conseguia ler. Uh, foi um fiasco, assim, conversar com o Dendo. Até hoje, assim, eu lembro, meu Deus, não conseguia me comunicar com ele. Era uma conversa de uma hora pra, que dava para resolver em cinco minutos, né? Uh, se a conversa fluísse. Uh, mas mudou muito, assim, uh, eu demorei muito para entender onde eu estava. Porque a Colômbia é um, uma das melhores universidades do mundo, e eu não tinha essa noção na, na época, assim. Uh, tem coisas grandiosas que aconteceram, o projeto Manhattan, que infelizmente virou a bomba atômica, era lá no subsolo do prédio que eu trabalhava, né? O Homem Aranha do Todd Maguire foi filmado lá, que é mais legal, né? Pelo menos não teve bomba aí. É... E assim, isso, esse tipo, eu publiquei com o Dan e com o Gustavo em conferências muito boas. E eu viajei para lugares fantásticos, assim. É, que essa é uma coisa muito positiva, viu? Na computação a gente é muito orientado a conferências, que não é comum em outras áreas. A conferência significa que você vai, vai viajar, né? Uh, não necessariamente, <laughs> mas eu já fui. Eu, já, eu fui uh, em conferência, eu fui para Nova York, apesar de eu ter morado lá. Depois, eu fui em conferência, fui para Barcelona, fui, fui para Taipei, uh, enfim, fui para um monte de lugar doido assim, uh, que é bem legal, tá? Mas fecha esse parênteses também. E, e vendo isso, quando eu tava acabando o mestrado, que eu tava fazendo para voltar a trabalhar no CPQD. O CPQD lá, os caras que trabalham comigo, eles falaram, oh, tá na época de acabar seu mestrado, né? Abriu uma vaga aqui de aprendizado de máquina. Você quer? E eu falei: não. Eu não pensei duas vezes assim. Eu já tinha decidido que eu queria. Já. No final do mestrado, depois de passar por tudo isso que eu tô falando pra vocês, eu tinha decidido que eu queria fazer carreira acadêmica. É... Então, assim, eu, eu gosto de contar, demorar muito mais nesse, nesse começo da, da minha história. Para dizer o seguinte, né? É, tem muita gente que chega para mim no final, no último ano, fala, professor, eu não tenho a menor ideia do que eu vou fazer. E eu falo assim, eu te entendo perfeitamente. Não tenha medo, erra, faz suas cagadas aí, uh, aprende com elas, que você pode decidir daqui dois, três anos o que você vai fazer, não tem problema. Tá? É, e para mim, os frutos da, da carreira acadêmica foram muito mais satisfatórios. assim. Uh, bom, doutorado, né? Doutorado também tem alguma, algumas coisas parecidas, né? Eu fiz também estágio no exterior com Eamon, que é um doido da cabeça. Estou tentando trazer ele aqui no ICMC, para vocês verem quão doido que esse, que esse cara é. é. Publiquei em lugares legais, enfim, né? É... Eu ganhei alguns prêmios uh... de é... congresso da, da SBC, não sei o quê. Então, tudo que eu conquistava assim me deixava muito feliz. Até que um dia. Eu estava com a minha dissertação, minha tese de doutorado 80% pronta, apareceu o concurso da UFSCar e não precisava ter o doutorado concluído para fazer o concurso. Mas se eu passasse, eu precisava do doutorado para assumir. E eu passei. E foi a época mais corrida da minha vida, porque eu quase perdi a vaga, porque eu não estava conseguindo fechar minha, minha minha tese, defender, etc. E estava quase passando o prazo lá, mas passei. Fui para a virei a casaca. Né? Era Caso até então, era amarelo, fiquei meio laranja, com vermelho lá. É... fiquei, em... Isso foi no final de 2017, né? É... Eu falo até hoje que eu consegui meu primeiro emprego antes dos 30 anos. Era 6 de outubro de 2017, eu entrei na UFSCar, 7 de outubro eu fiz 30 anos. Então, é... o dado está correto. Né? É meu primeiro real... um emprego de verdade, que eu tinha em Bauru lá, não conta. É foram tempos difíceis, muito difíceis, os últimos quatro anos para as universidades públicas, em especial as federais, foram muito complicados, tá? Há muito corte, é, pessoas importantes desacreditando a ciência, uh, então o que a gente fazia parecia que não valia de nada. Pandemia, a gente teve que se adaptar. É... Nesse começo desse meio das coisas, antes da pandemia, o ICMC abriu um concurso. Eu não tinha dois anos de ofuscar ainda. Eu falei: olha, é, eu vou, né? Minha casa, eu amo o ICMC. É, é um lugar fantástico, tem um programa de pós-graduação Cap 7, que é a nota máxima, né? É, gosto muito da pesquisa. A Sarita falou do, do tripé, que na verdade é um quadripé, né? É, não existe, eu não conheço uma pessoa que ela faz bem em todas as coisas que a universidade precisa fazer. Nunca ouvi falar sobre essa pessoa, né? As pessoas têm perfis que tem um pé que é mais capenga, outro pé que é mais forte, né? E eu sempre gostei muito da pesquisa, assim. Uh, mas só que tem um parênteses, né? Que quando você vira professor, você vira um gerente da pesquisa. Você não vira o pesquisador mão na massa, né? É, e eu ainda tô aprendendo a fazer isso. Então, eu publiquei muito mais sozinho no doutorado do que com 10 alunos de pós-graduação em, em cinco anos que eu, que eu já sou doutor. Né? É, abriu esse concurso no ICMC, falei, vou fazer, estudei, fechou o concurso por causa da pandemia. O concurso seria em março de 2020. Hum. Fui para minha casa, me adaptei, dei aula online, não vi os alunos. Achava horrível isso. Tive duas filhas no meio do caminho. Então, eu trabalhava com minhas filhas no sling, assim. É... Mudou completamente minha vida. Passei no estágio probatório, porque estágio probatório na Universidade Pública são três anos, né? Depois você fica estável até um certo ponto. E quando eu reabri o concurso de CMC, eu falei, não vou. Não vou, não faz mais sentido. Eu tô com as minhas filhas aqui, as coisas estão bem encaminhadas, etc, etc. É... Mas aí o que aconteceu? A gente está numa época que eu acho que está acabando. Que as empresas assediam e muito as pessoas com experiência em aprendizado de máquina. E o assédio, o assédio é assim, bate na sua porta e fala assim, olha, eu tenho uma vaga aqui que eu vou te pagar 40 mil reais. É desse jeito. Você quer? É desse jeito. E eu recebi, e a gente tem professores que saíram. Né? Não é um nem dois, não. Então, tem uns oito aí que saíram numa dessas, né? E... e eu comecei a receber umas ofertas assim. E eu tava recusando as ofertas sem saber porquê, né? E aí eu comecei a refletir e eu falei: olha, isso é questão de perfil. Né? Eu não quero trabalhar na empresa. Eu quero trabalhar na universidade. Eu quero fazer pesquisa. Eu quero ter impacto na, na vida das pessoas, assim como o Gustavo teve um impacto muito grande na minha vida, meu orientador, né? Os meus professores da graduação, a Sarita, por exemplo, tiveram impacto muito grande na graduação. E eu sentia um pouco disso dos alunos que estavam formando na UFSCar. Para os alunos que eu tinha dado aula, para os alunos que eu tinha uh, orientado de ser. Teve um aluno que falou para mim que conseguiu um emprego super bom lá só porque ele tinha feito esse ser comigo publicado um artigo. E aí os caras olharam aquilo e, e aquilo foi né, o, o gatilho para ele conseguir um emprego. Uh, e essas coisas, assim, para mim, são muito mais gratificantes do que o financeiro. Então, tem o problema financeiro. Não estou suavizando muito isso, não, né? A bolsa é horrível. É... Mas, é, de novo, vem a questão do perfil. Então, tudo que eu estava observando, desde o do, do Gema, que eu tinha o perfil na minha cabeça ali mais de, de ensinar do que querer fazer a coisa, despontar lá do jeito que é a maratona, né? Uh, até esses não que eu estava dando para a empresa era tudo a mesma coisa. Era assim, eu quero ter o meu impacto uh, no que a universidade tem de impacto, né? É na pesquisa é no ensino e assim por diante e aí eu decidi fazer o concurso do MC uh, isso daí que eu tô falando tudo isso foi um período de dois meses de reabertura da, da, da pandemia assim é, e aí cá estou né é, contando para vocês que é uma carreira que eu quis de todo jeito bati de tudo quanto é lado para ficar que é ingrata em muitos sentidos é, de novo né é trabalho de noite trabalho de madrugada Uh, vocês mandarem e-mail é capaz de eu responder três horas da manhã para vocês os e-mails vocês vão ver às vezes uh, mas só que tem essas, esses bônus que estão por trás aí que para mim valem mais do que do que os ônus né uh, então conselho é experimentem né então acho que acho que foi o conselho de todo mundo aqui né façam alguma coisa abracem a universidade uh, vejam o que vocês podem é... Fazer em termos de, de se autoconhecer nesse mundo novo que vocês não conhecem, né? Como, como esse mundo novo acadêmico é, impacta você pessoalmente, né? E uh, eu acho que é isso. Assim, eu acho que o grande, o grande conselho meu uh, é só esse. Os outros conselhos aqui, todos são válidos, não atropelo nenhum. Assim, pra, mas para mim, esse é o maior. Né? Abraça. E acho que é isso. É, eu sei que a gente tem pouco tempo, mas alguém quer fazer alguma pergunta aí para os professores? Aí, deixa eu lá, aproveitar a oportunidade. Aí tem muita gente esperta aqui na frente de vocês. É, tudo bem. É, eu sou bicho da química, então para mim isso é um, enfim, um baque, né? muito grande ver essa realidade de vocês. E eu não sei se isso é uma pergunta esperta ou não, mas é algo que está me incomodando. E, assim, eu gostaria muito de participar da, da área comercial, né, por um, assim, uma boa parte da minha vida. Porém, eu acho que eu, isso vai ser maçante algum tempo. Eu vejo, assim, as empresas, e eu acho que ser um mecanismo, assim, chega uma hora que é maçante. E eu gostaria também de, de participar da área acadêmica. Só que eu penso e. Talvez isso seja ruim. Talvez alguém olhe meu currículo e pense que essa pessoa não tem foco, que essa pessoa não vai conseguir ficar focada e bom em nada, entende? Então é isso que eu tomei indeciso e é, é isso, enfim. A sua questão é super pertinente. É, eu já vi nos processos seletivos, por exemplo, para mestrado, na hora que a gente está discutindo entre os docentes, quem vai ficar com quem, não sei o quê. Eu já vi esse argumento aparecer muitas vezes. Ah, mas esse cara não tem foco. Ele quer fazer tudo e não faz nada direito. É, mas isso só é verdade se você passar os seus quatro, cinco, sete anos, talvez, da graduação, é, fazendo tudo picado. Mas nada impede você que é bicho agora pegar uns dois anos, talvez até três, e fazer várias coisas diferentes e mais para o final você focar em alguma coisa porque quando aí aí sim quando você foca em alguma coisa você acaba tendo algum resultado para mostrar no fim das contas né uh, então acho que não vamos a ter esse medo agora não talvez no final você, você falar assim caramba eu não parei para fazer nada até o fim assim aí é complicado né mas por agora acho que não, não é o ponto mais alguma? É, eu complemento isso que o Diego falou, né? Que nem se você viu, eu fiz um pouquinho de coisa ao longo da minha carreira, assim, é... porque eu gosto, eu gosto de fazer jogos. Tipo, a... eu talvez faça uma entrevista em emprego essa semana com uma vaga de sênior e, quem sabe, quanto me pagar, eu repenso em participar do concurso ou não. Mas, de qualquer jeito, é uma coisa assim, que eu gosto de tudo que eu faço. Eu gosto de pesquisa, eu gosto de atividade de extensão, eu gosto de dar aula, eu gosto disso daí. E quando eu fui experimentar é bem essa mentalidade que o Diego falou é ir para testar e fazer e terminar. Quando eu fiz C eu só parei IC porque a FAPESP me deu um pena bunda porque eu fui e publiquei dois papers de congresso e eu fui tentar outra C é que eu não tive tanta relação com aquela outra C. Quando eu fui fazer meu TCC eu fui fazer minha TCC e publiquei um paper num congresso ótimo que depois virou paper para revista. Quando eu fui no Fog, eu fiz jogo no Fog. Eu virei coordenador, eu publiquei jogo no Fog. Eu participei da Sem Comp, eu trouxe um monte de gente que eu queria na semana da computação. Porque eu fui e me aprofundei ali. Eu fui, quando foi entrevista de emprego, eu fui e tentei entrevista de emprego. Eu passei numa, não passei na outra. Depois eu não quis mais. Não era o meu interesse. Né? Eu fui porque me chamaram, na verdade. Eu nem queria fazer entrevista. Me chamaram e fui. É, Para experiência, experiência. Né? Então, é legal ter essas experiências. Então... Se você acha que você quer trabalhar, vai lá, tenta achar um lugar bacana, eu conheço gente que adora ir no mercado, que achou uma profissão que é o ideal para ele. Eu conheço amigo meu que fala: "Eu nunca sairia desse meu emprego, que eu tô aqui, eu gosto muito", que nem paga tão bem. Outros pagam, né? Eu tenho amigo meu que é pleno, que ganha 5, 6 mil, que para computação não é muito, mas cara, ele fala: "Não sairia desse emprego por nada, eu adoro". Enquanto isso, eu um outro que ganha 12 mil e também adora. E eu conheço um outro que ganhava 20 mil e largou o emprego porque ele quis se aposentar com menos de 30 anos, porque ele podia. E eu não consegui nem acumular tudo isso em 10 anos, talvez. Os 30 mil, no caso. Né? Mas, assim, faz parte. Cada um é cada um. Então, assim, não tem medo. Só que o que você for fazer, faz o melhor que você puder. Porque aí, quando chegar e fala, não tem foco, como não tem foco? Eu fiz o MACEI, publiquei, eu fui no projeto de extensão e eu tenho coisa aqui para mostrar da extensão. Eu tenho um bom, uma boa análise do meu estágio, do meu emprego. Faz o que você quiser e se dedica. Eu acho que isso é a melhor coisa fazer. É, então, quando eu fui fazer a minha entrevista de emprego para essa empresa que eu estou atualmente, que eu estou saindo. Eu lembro que o coordenador de equipe que estava na entrevista, quando terminou, ele comentou com o diretor assim. Eu comentei, né, que eu fazia mestrado, que eu estava no meio do meu mestrado, que eu pretendia fazer doutorado, e eu lembro que ele comentou: Ah, acho que nós já entendemos em que fase da vida a Aline está. Com essa frase, eu pensei, pronto, não passei. A pessoa fala uma coisa dessas, eu não passei. Em que fase da vida que eu estou? Estou no mestrado, é isso que eu estou fazendo e com tipo assim, fazia um ano e meio que eu não trabalhava, então assim eu tava aquele baque no meu currículo. Então eu digo assim, foi uma surpresa muito grande quando eu recebi um e-mail de contratação pedindo para eu entrar. E eu dei tudo de mim para entregar para a empresa o que eles queriam. Eu se precisasse de hora extra eu fazia, se saía do meu horário eu fazia. Assim, não estou falando que eles me exploravam, eu adoro, eu adoro a empresa que eu trabalho, mas eu dava tudo o que eu tinha para dar por eles. E quando eu cheguei pedindo a demissão, esse coordenador e o outro chefe, a primeira coisa que eles falaram foi: Não tem como a gente negociar para você ficar meio período, porque a gente gosta muito do que você faz. Então não tem como a gente negociar para você ficar, a gente dá um jeito, você continua seu doutorado e você. E eu expliquei que eu não ia conseguir, porque senão. A minha qualidade do serviço ia cair, tanto no doutorado quanto no, no emprego. Então, assim, é, é, é exatamente o que eles falaram: tipo, você, eu, eu não era o meu foco, não era o que eu tinha no meu currículo, sabe se Deus lá porque me escolheram, até hoje eu me pergunto isso depois daquela frase. Mas, quando você for aceito, quando você entrar, por mais que você não goste. Tipo, você entrou ali, passou um mês, você não gostou, mas aquilo é o que você tem por hora. Não vacila, não vai fazendo nas coxas. Continua dando o seu 100%. Porque assim, na hora que você precisar sair, que você precisar mudar, ou que você quiser mudar, vai ter só um feedback positivo deixado para trás. De não, aquela pessoa ali foi muito boa, ela quis sair, mas a gente não queria que ela saísse. Ela saiu tendo esse feedback positivo e a gente acha que ela pode dar conta de qualquer coisa que ela se propôs a fazer. Não deixar as pessoas na mão, não deixar as coisas na mão e entregar tudo que você puder entregar da melhor forma possível. Só complementando o que a Aline falou de, de não fazer as coisas de qualquer jeito e finalizar as coisas. Até porque, no futuro, a gente nunca sabe quem vai fazer nossa carta de recomendação. Então isso é muito importante, tá? O meu ex-orientador do técnico fez carta de, de, de orientação para mim. Meu único trabalho, eu não fiz entrevista porque foi ele que me arranjou, que me convidou para trabalhar com ele, porque ele sabia que eu sou extremamente insuportável com as coisas que eu faço. É, o meu meu ex-orientador de TCC foi o que fez as cartas de recomendação. Todos os professores que eu conheci e trabalhei eu sempre tenho que fazer tudo o mais redondo possível, o mais perfeito possível. Porque, querendo ou não, eles também são seus contatos. E as pessoas com quem eu trabalhei também são os meus contatos. Que um dia, querendo ou não, ou eles vão pedir para mim, ou eu vou pedir para eles. Então, sempre mantenha também essa boa relação que a Aline comentou. Né? Essas são as pessoas que você vai ter, tanto na graduação, técnico, mercado de trabalho, todas elas fazem parte da sua vida. Entrou em contato, já era. Foi até interessante falar isso, porque o meu meio que o contrário, eu sou 019, então já tô na porta da faculdade para sair. Só que na minha experiência eu não tive C, inclusive eu estou correndo atrás de C talvez agora para ver com o professor. Não participei de grupo de extensão apesar de já ter tentado. Então, mais não sentado porque teve época de pandemia e eu pensei, poxa, não vale a pena começar agora. Daqui a pouco vai voltar, passou-se dois anos, não voltou. <laughs> Aí, então, eu não tenho muita experiência, inclusive eu tô talvez eu vou fazer um mestrado. Só que eu tenho uma ideia meio genérica do que eu queria fazer, não tenho muita certeza. Mesma coisa sobre esse, eu fico com medo de começar a fazer C, talvez fazer IC, me arrepender, não gostar. Aí pensei, poxa, eu o agora aqui, eu vou fazer, seria uma coisa relacionada a IC, mas eu percebi que não gostei. Então eu fico com esse medo de, por não ter tido experiência, justamente esse negócio de errar, que vocês comentaram, o que foi até engraçado que o ponto dele. Eu fico com medo de começar uma coisa, me arrepender, perder tempo, aí ver lá, começar a fazer uma coisa, não gostar, não concluir, e não, não ter ideia do que eu queria fazer. O que vocês recomendam nesse outro ponto? Quem? Eu falo, tá? Pronto. Ah, eu? Você, não, você. Na verdade, eu acho que você falou que está para se formar, né? Então não tem muito. Acho que nós já estamos em abril. O que você conseguiria fazer agora até o fim do ano seria um IC talvez de uns seis meses, né? E nesse caso, daí você volta ao, ao que a gente acabou de falar, né? Você vai fazer essa EC de seis meses, se você não gostar, você vai acabar de qualquer jeito. Você vai se dedicar, você vai fazer ela, você vai finalizar ela de uma maneira que tem que. que uma, uma maneira boa. Né? É, eu não sei o quanto você conseguiria né, do, do, da área que você escolheu, né? é, eu acho que você já tem conhecimento suficiente para poder tentar saber mais ou menos qual que é a área que você gosta mais para poder, não, é, digamos assim, não errar tanto. Né? Mas, no caso aí, eu acho que você tem que realmente não deixar de experimentar, você tem tempo ainda, né? se você tem tempo, vai atrás. Se der certo... Quando começa a fazer, leva a sério, faz o tempo que der até você se formar, e daí você vê o no final, mais para o meio do ano, que está abrindo né, no, no segundo semestre, que abre as inscrições para o mestrado, daí para o ano seguinte, aí você vê se você, que, que nem aqui no ICMC, você tem que escolher qual área você quer quando você faz a inscrição, né? Então, daí você já tem uma indicação de... Ou é essa área realmente que eu quero, ou você elimina ela, né, das suas opções aí, no caso, para fazer o mestrado, né? Mas eu acho que você tem que tentar. Não tem, não tem muito. Eu sei que a pandemia atrasou muito, né, a, a geração aí algum, alguns alunos que estão se formando agora, né, que estão no quinto ano agora. Então vocês pegaram o segundo e o terceiro ano na pandemia, né? que foi justamente é justamente a melhor época para se procurar alguma coisa, né, para procurar uma, uma iniciação, é, entrar em grupos de extensão, né? A gente tem sentido como professor, na verdade, é, um, uma mudança no comportamento dos alunos, né? Não, não tem uma busca tanto por, por grupos, por, por, por participar de atividades, por representação acadêmica nas comissões. Né, a gente tem sentido isso e a gente a explicação que a gente tem é que a pandemia afetou muito né distanciou muito é, as pessoas então a gente está vendo de fazer o que, que a gente pode fazer para voltar a ter essa, esse engajamento dos alunos essa participação maior né e atividades como essa eu acho que são a melhor coisa para se ter né para poder tentar atrair os alunos mas eu acho que você tem tempo ainda de tentar esse ano essa possibilidade de fazer uma iniciação científica e experimentar o que, que é, né? Pelo menos ver a, a oportunidade de passar pelo processo da, da, da iniciação. A iniciação científica, o nome dela é bem interessante, né? É realmente uma iniciação à, à área acadêmica, né? A metodologia científica de o que, que você tem que fazer para conduzir uma pesquisa, como que você vai... É, conversar o que, que você vai buscar onde você vai buscar artigos onde você vai buscar informação sobre a sua pesquisa realmente então eu acho que tem que passar por esse processo aí e se você passar nem que seja por seis meses com certeza isso daí se você for fazer mestrado vai contar positivamente para você mesmo que não tenha publicação mas pelo menos você fez alguma coisa né? alguém quer complementar Posso começar? É, é bem isso que a Sarita falou, né? Eu acho que tenta, né? É, como você está no final do curso e já viu muitas coisas, aí depende de quantas optativas você pegou para ver áreas diferentes ou não. Eu acho que optativa é uma coisa maravilhosa que a gente tem aqui também, tentem fazer. Eu, tanto na graduação quanto no mestrado, quanto no doutorado, eu fui fazendo esse bem de tudo que área, né? para minha pesquisa que eu já fiz de tudo: já fiz IHC, já fiz robótica, já fiz coisa de processamento de imagem, já fiz visualização de imagem, já fiz CG, já, já fiz de tudo, né? Eu gosto de explorar a computação, de fazer outras áreas. Isso é legal porque também te dá uma noção de coisas que você gosta ou não de computação. né? É, então pega isso que você tem né, no seu arcabouço aí, né? E vê, tipo, olha, eu gosto de tal área que eu estudei. Sei lá, eu gosto da área de visualização de imagens, que eu falei agora há pouco. Nossa, eu achei legal, eu acho bonita essa área e tal. Vê alguém que pesquisa na área, tenta ver o que a pessoa publicou ali, ali, dá umas olhadas, nos resumos do artigo, não sei, chama pra conversar, manda e-mail para o professor e fala, pro professor. Posso falar lá com você um pouquinho tá? tal? Mas os professores vai arrumar um tempo, né? Se tiver, porque não é fácil. E, cara, tenta, né? Vai e tenta. Eu sei que a pandemia foi bem complicada, né? Quando o Diego tá falando de viajar nos congressos e tal, eu nunca consegui fazer isso porque no meu mestrado eu tinha bolsa NPQ que não tem taxa de bancário, então eu nunca consegui viajar. Né, a não sei que eu pagasse uns 5, 6 mil reais no meu bolso, que ganhando 1.500 por mês. Difícil e no meu doutorado que eu tinha uma taxinha de bancada ainda foi pandemia né os congressos que eu consegui publicar foram todos online então eu nunca saí do país só ir para o Paraguai eu já fui para o Paraguai é isso galera é, mas eu só publiquei em coisa internacional né se vocês olharem meu lado sei lá um monte de congresso fora a 1 a dois a três tudo internacional relevante mas não consegui e isso é um problema da pandemia foi um problema que afastou todo mundo mas cara agora tenta fazer o que você puder né quem essa aí falou da inscrição no mestrado mas cara ah, não, não consegui decidir no mestrado agora. Não acabou o mundo, né? Se você acha que você quer ir trabalhar um pouco, vai. Você pode pegar disciplina de aluno especial, que nem a ela Ellen pegou né? no mestrado. Você pode fazer essas disciplinas da pós-graduação, Dá uma olhada, né? Fala, putz, esse negócio de pós-graduação, será que é bom? Você faz, hoje em dia, está falando de que três, quatro, cinco anos as disciplinas de aluno especial, tipo, tem um prazo grande. Acho que eles vão metade de três para cinco, foi um negócio assim, cinco anos agora, né? Então, assim, você pode tentar. Pega uma disciplina, por exemplo, da pós, dá uma olhada, né? Se você, por exemplo, estiver trabalhando, estagiando, fazendo alguma outra coisa. Para sentir. Porque é legal isso, experimentar e errar e tentar. Né? É melhor você tentar e ver que você não gosta do que você ficar o resto da vida pensando, putz, e se eu tivesse feito e tivesse gostado? Né? Eu acho que, pelo menos, eu sempre penso assim, sabe? Eu prefiro ir, entrar de cabeça e ver o que, que vai dar. E se eu não gostar, chega e falo, oh, não é para mim, foi mal. É isso, do que ficar arrependido depois. É, alguém vai complementar eu não, não. Ah, tem uma pergunta. Tem que ser bem rapidinho que a gente já estourou o tempo. Então eu peço para ser uma resposta rapidinha e a pergunta rapidinha também. Uh, eu queria saber se algum de vocês conhece alguém que fez mestrado, doutorado, mas só trabalha como pesquisador, não como professor. Eu não, quer dizer, eu conheço. Mas, assim, é isso é uma, uma excelente pergunta, porque, na verdade, o, a gente tem no Brasil esse estigma de que você só faz pesquisa na universidade. Então, para você fazer pesquisa, você tem que estar tá na universidade, e daí você é, por tabela, professor também, e outras as, todas as outras atribuições que a gente tem, né? É, mas a gente tem centros aqui, que nem o CNPq, ou o CPQD, que o Diego falou, né? a Embrapa. Eu tenho uma amiga aqui em São Carlos que trabalha na Embrapa. Ela fez doutorado direto na Unicamp, na área de biologia, e, assim, quando a gente conversa e ela fala, eu falo, ah, tem que corrigir prova, tem que dar aula, não sei o que lá, ela, ela fala, ah, eu não tenho. <laughs> então, ela publica bastante, ela é uma eterna pesquisadora, e como se fosse, é, se eu tivesse eternamente num doutorado, onde você tem possibilidade de desenvolver a sua pesquisa, publicar e fazer os experimentos, né? Então, é, é meio. É, no Brasil, a gente não tem muito isso, a não ser na, na, na parte né, de tecnologia no CPQD, que chama CPQD ainda, é, né? E a Embrapa, que eu conheço, foi um grande centro de pesquisa. O INPE também é um grande centro de pesquisa, isso bem lembrado. Vou passar para o Diego. É, é complementando até uma coisa que o Léo falou. O Léo falou que ah, essa coisa do mestrado, doutorado, dependendo da área, até vai. É, ciência de dados é um negócio que em 2016, 2018, não tinha curso, não tinha nada. Então a galera que fazia mestrado doutorado em aprendizado de máquina ou alguma área relacionada saía com cargos absurdos assim. É, hoje talvez está um pouco menos, mas uh, eu tenho um amigo que fez o mestrado doutorado um pouquinho depois de mim, né? Uh, que ele saiu do doutorado e virou senior data scientist do New Bank é, direto, assim. Então tem, né? Mas assim, de fato é mais restrito. Geralmente acontece o que a Sarita falou, o pessoal que vai para esses centros de pesquisa. Só uma complementação assim, eu, eu conheço algumas empresas que fazem isso lá fora também, que nem o, o Diego falou, mas, por exemplo, lá fora eu já vi minha área de jogos, que eu estou mais antenado, mas eu sei que, por exemplo, a Ubisoft tem um laboratório só de pesquisa em jogos, a Microsoft também tem, a Meta agora tem, o Google tem. Geralmente eles fazem parceria com as universidades lá fora, por isso que eu falei que a gente sempre tem um pouco né, de é, desvantagem com eles, mas eles também contratam gente, então eu já vi vagas para doutor em jogos, doutor em processamento de imagens. Eu já, já vi, mas assim, a oportunidade de um milhão. A Samsung eu já vi vaga assim, por exemplo. Mas, cara, é garimpar e assim, você ter a sorte de aparecer isso e você falar, caramba, esse doutorado é da minha área. Fui eu que fiz, caramba, agora eu consigo. Mas é raro, infelizmente. Para, unicamente e exclusivamente para pesquisador... Nos Estados Unidos, você até encontra. tá? Ganhando bem, mas assim, é um contrato definido de tempo, estabelecido. Tenho até uma pessoa que eu conheço que fez mestrado, doutorado aqui em mecânica dos fluidos e está lá. Contrato definido, salário definido nos próximos quatro anos. Mas assim, você não pode dar aula. A sua única exclusividade é fazer pesquisa o dia inteiro. Você não pode sair de lá, é só aquilo. Então... Então, é um regime fechado. Mas da aula é legal. É. Vocês vão falar alguma coisa? Não. Alguém tem a última pergunta? Muito rápida aí? Não, não, ninguém quer perguntar mais nada. Então, queria agradecer primeiro vocês que vieram aqui, muito obrigado por disponibilizar a sua quarta-tarde para vir aqui com nós, e também agradecer aos professores de disponibilizarem também a quarta-tarde de estar aqui com nós e, e transmitir o conhecimento. Então, uma salva de palmas para todo mundo que está aqui no auditório. É isso, então, palestra encerrada. Obrigado quem está vendo o vídeo ou quem está assistindo ao vivo de casa. E é isso. Até a próxima, gente. Boa tarde.